pantalon est blanc. Donde está el gigante? Me fais bouger la tête. Donde está el gigante? Me fais bouger la tête. Donde está el gigante? Donde está el gigante? Say yeah yeah yeah. 1, 2, 3, 4. Colombia, me gusta Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta Freeze. Francia, Colombia. Ah, Narco con el estadio. Triste. Bom dia, lixo. Fala tu. Foda-se. Não, tchau. Achou. Nem vou jogar muito, já achou. Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Marquinhos DJ, faz um sample de guitarra. Máquina de sexo, eu transigo animal. A chatuba de mesquita. Chatuba. Ah, trolei, errei. Escola pela rua, ela vive sem... Ai, falou que a... Deixa eu só testar aqui meus... Fala tu. Eu gosto de quê? É porque a música tá muito alta, tem que diminuir a música. Manda de novo aí a Dona AJ. Eu não escutei não, foi mal. Manda de novo aí, por favor. É, mas como é que eu vou jogar God of War, né? Tem que baixar, vou ter que... Ih, baniu. Porra, pegou meu Master. Aí, F, né? Porra, vou ter que baixar emulador pra jogar God of War, né? Eu não tenho PS4. Aí, foda, né? Eu nunca joguei, se você falar que eu nunca joguei, tipo assim, joguei sério, tipo, jogava no, nos videogames dos meus amigos e tipo... É, Olaf ou cavalo. É, mas nunca tirei pra jogar, eu sempre jogava, sei lá, 10 minutinhos e tipo... E foda-se, eu nunca tirei pra jogar, fazia a primeira fase, segunda, terceira, pra zerar assim, pra jogar mesmo, nunca joguei. Eu também nunca tive. Eu sempre jogava com os amigos meus. É carinha melhor. Se você falou, é verdade. Cara, minha franquia de jogo favorita. Tu vai gostar demais. Vou baixar então. Vou baixar o... God of War, azadada! E vou jogar.
Agora, porra, vai ser uma merda pra baixar, porque esses emuladores é foda, velho. 1, 2 e 3, beleza. Você tem que assistir, né? Porque eu acho que não vai dar ninguém na live, né? Eu não faço live pra dar ninguém, agora você tem que ficar aqui do meu lado, jogando, mandando mensagem. PC de 20k, que PC de 20k, caralho? Eu emulo até... Fala tu, obrigado Tomás pela curtida. Tô ligado que dá pra emular, pô. E dando dicas. É, se serve pra isso. Oi, Julie. Assiste legal, relaxa. Beleza, então. Se você assiste, quem sou eu pra falar que não, né? Humilde. É hoje que nós sai do bronze? Será? É hoje que nós sai do bronze ou que nós afunda no bronze legal? Um dos dois, né? Galerinha, salvei uma nova playlist no legal no Spotify. Depois vou dar uma olhada, eu tô escutando aqui no YouTube. Se tu fizer live 24 horas zerando, eu assisto. Caralho, 24 horas zerando, porra, é muito tempo, velho. Não consigo não, eu acho. Porra, é muita coisa, 24 horas, maluco. Porra, na moral, se eu ganhar 50, eu faço. 50, eu faço 24 horas, claro. Agora, porra, tá de sacanagem, velho. Você é louco. Eu tenho que fazer, porra. Eu tenho aula online. Agora, se dropar 50 no Pix, aí eu faço. 24 horas de live jogando essa porra. Mesmo que eu não goste, eu faço. Fala tu. Sudoeste, cara com maestria no teu time. Vai ganhar legal isso aí. Vou nada, porra. O maluco só tem. Um tem 117, o outro tem 157. Aí o maluco no outro time tem 596 de maestria. E todo mundo tem maestria. Aqui no meu tem dois que não tem maestria. Eu sou um deles. Essa daqui é FF total. Logo de prima. Galera, eu queria agradecer vocês, porque eu consegui uma coisa muito, muito importante nas minhas lives. Eu consegui deixar a média de a live de ontem, não, porque ontem, infelizmente, eu não consegui fazer live, porque deu preguiça e tava ocupado e foda-se. Mas antes de ontem eu consegui botar uma meta de 4 espectadores na live inteira, a média. Eu nunca tinha conseguido fazer isso, eu só tinha conseguido uma vez, mas faz muito tempo. E outra coisa, consegui outra vez em um gank que eu recebi do puto Donald. Aí eu botei 9, mas... Tá cobrando pra trabalhar? Tô. Época boa, aquele que você fazia live pra entreter todos sendo palhacinho do chá. Agora só pensa no dinheiro, seu True. Verme. True. Bora uma flex. Como é que eu respondo ele? Ah, não sei como é que eu respondo ele, foda-se. Depois eu respondo ele. Parabéns, Rogério. Obrigado. Muito obrigado. Fico feliz pelo elogio que o senhor fez. With me, alright? Cavalo? E escreve o que quer que ela leia. Dá barra mensagem. É, eu acho que é barra MSN. Acho que é barra SMN, na verdade. O Zed parece que vai carregar, viu? Fala tu.
Ah, não, foi notificação aqui no celular. Não sei nem que diabo é. Deixa eu ver que eu tô... Primeira do dia, ontem eu não joguei LOL nenhuma partida, então... Tô o Patati e o Patatá junto, é uma pessoa só. Fala, tu. Eu vou largar minha casa e traficar no jacaré. Eu vou largar minha casa e ficar no jacaré. Lá nós dá tiro à vontade e os bolinha volta de ré. Vem pro jacaré, vem pro jacaré. É boa, é boa, é boa. Eu fiz uma playlist de funkzão boladão, viu? Só que eu não ativei porque início de live, o que é que acontece? Muitas pessoas assistem minha live, né? Que eu conheço e tal. E a música não é assim, a música mais adequada, né? Ai, os funk pesadão, mas depois eu coloco. O pai tá Romero Brito, sobra foi pro chão. Fala, tu. Morre, desgraça. Fica com um de vida, um peito de chana de vida. Brum. Fala. Coloca depois, tá muito cedo pra embrasar. Exato. Não sei ainda. Exato, é o que eu tô falando a você. Tá vendo como a gente já pensa junto, Neroli? Tá muito cedo pra embrasar, porra. Tá muito cedo. Vamos deixar aí o pessoal terminar de almoçar, você almoçar, pra gente começar a embrasar, né? Porque, porra, pra embrasar agora, tipo, tá ligado? A gente embrasa. Se quiser, nós embrasa agora, mas, porra, vamos, né? Deixar as coisas, né? Tá, pá. Meter o embrasa. O embrasa do caralho, tá ligado? Ai, ai. Ai. Ai, trolei. Eliminado. Você tem que mandar desculpa, né? Morri de ruim, né? Mas vamos dizer que a gente deu tab na hora. Porra, se o macho não tivesse ali, eu tinha matado ela, velho. Colocou suas balas nessa playlist. Trajado de Glock, ela joga na cara. Epsilon igual o cachorro. Foi, só é braba. Santo Amaro. Só é braba. Tá de radinho. Aham, coloquei. A qualidade disso aí. Mano, essa playlist tá as melhores das melhores. Confia, a playlist tá boa. Trollamos? Não. Não trolei. É que lagou. Que merda dessa? True, foi o que eu falei. Pra que uma porra dessa? Nem sei porque eu fui. Também não sei. É carinho. O Zé tá puto já. Se ele não carrega, ninguém carrega não, viu? Se eu tivesse de macho, eu carregava. Meio do jogo em diante. Neroli, eu peguei só as que você gosta, tá ligado? Só as melhores, as mais brabas. As boas de embrasar, tá ligado? Eu não peguei música...
troll, tá ligado? Eu peguei música boa. Tu acha mesmo que eu ia pegar música troll, porra? Qual foi, mano? Mas ele tá nível 6, já pegou minha kill. Boa. Não vou nem comentar, a poluição sonora aqui tá imaginando absurda. Entrou. Morre, porra, filho da puta! Sabia que ele tava fazendo. Meu boneco tá muito... Meu boneco não dá dano, velho. Início de jogo, meu boneco não dá dano. Vou ficar mais quieto agora, pois irei almoçar. Nada melhor do que desfrutar de uma boa refeição enquanto você trabalha igual um escravo 12 horas por dia e mendigando para ganhar migalhas. Tava pesando de gold. Tive que fazer isso. Obrigado, mãe, pela curtida. Um aliado foi eliminado. Adeus, sucumba, sucumba. Pensei que ele ia vir. Tá, trollado. GG. Opa, é, vou ter que parar de jogar esse jogo mesmo.
Master já tá fidado demais. Não tenho que. Oxi, esse Zé trollou aí. GG. Não, agora Django horrível. Ah, mano, eu tenho que explicar. Vou explicar. Eu sou mono master. Tem que explicar, né? Os caras também não vão adivinhar que eu sou mono macho e o maluco pegou meu macho. Tu fudeu a Fiora. Ah, tá. Eu não mato sozinho. Dá uma segurada. Dá uma segurada, porra. Se justificando pra bronze, que decadência ele, Rogério. Patético. É. Ele não vai. Ai. Tá triste ver esse jogo, mano. Pelo amor de Deus, velho. Que tristeza. O jogo aqui não tem o que fazer mais não, pô. É GG e dale. Vamos de next. Tu sabe que pode usar o ulti pra fugir também, né? Ela atravessa a parede. Eu sei. Só que não tem como. O Master, ele tá dando IK já. Ele fez mata Kraken. Bota de velocidade. E tá fazendo, roubo de vida. GG. Tem que fazer não, é GG aí, tá ligado? Não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Não dá. Não tem o que faça virar esse jogo aqui. Que jogo lixo, GG, top jungle. Ah, tá. É, esse jogo aqui é F, né, velho? Simple. Faz armadura de espinhos.
Não dá tempo de fazer porra nenhuma não, carai. Tu acha que dá tempo de fazer alguma coisa? Pelo amor de Deus. Não dá pra fazer nada não, porra. Isso aqui é GG. E pior que os caras não dá GG, velho. Dá logo GG nessa porra, vamos pra outra partida logo, caralho. Os caras pensam que vai ganhar essa porra. Tem nem como. Por que os caras não deram GG ainda que eu não entendi? Ainda tô tentando entender porque não deu GG. Mas beleza. Vai, vamos fazer. Eu acho que eu vou colocar as músicas porque eu tô muito de boa e eu quero dar uma embrasadinha aqui. Tá muito. Esse jogo aqui deixou tudo muito broxa. Vamos dar uma embrasada, foda-se. Aê! É o chefe da putaria, né, porra? É ele mesmo! DJ Miller! Para tudo, porra! Sabe por quê? Chegou ele, o brabo. DJ Brinica é esse. Ele saiu. Vamos. Espirro lança. A chorrada vai rolar. Menos 10 PDL. É hoje nós se afunda nessa porra. Ficando a noite inteira. O menor aqui tá quebrado. Ele não tão de brincadeira. Os quebrada, sarra nela. Logo fuzil na bandoleira. O ciclope, sarra nela. Logo fuzil na bandoleira. Espirro lança. Aumenta. Calma aí, deixa eu só ver se tá muito alto. Tá não. Caralho, agora que tá brabo, viu? Espero que ninguém roube meu macho de novo, né? Porque é foda, né? Não.
da noite inteira. O menor aqui tá quebrado, ele não tão de brincadeira. Os quebrada sarra dela, logo fuzil na bandolinha. Os igual sarra dela, logo fuzil na bandolinha. Os quebrada sarra dela, logo fuzil na bandolinha. Os igual sarra dela, logo fuzil na bandolinha. Os quebrada sarra dela, logo fuzil na bandolinha. Espirro lança. Olá. Ó, a melhor arma dessa porra aqui, ó. A melhor. Qual é mesmo a melhor? Acho que é essa daqui, ó. O cajadão. Eu não lembro mais essa daqui. Eu já joguei esse jogo. Só que aqui era o modo hard, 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 hard. Full hard. Nem tinha isso aqui no meu tempo. Sacode de punição. A metralha dos baile. Só mandelão. O resto. Prazo de Poxa, não sei nem que porra é essa. Que porra é essa? Eu nem entendi, velho. Eu vou botar tudo aqui, hein? Acho que isso aqui é dificuldade, né? É, eu acho a dificuldade. Dale. Mais difícil possível. Mas é brabo. Eita, é o DJ GBR. É pra ficar mais difícil. Bora, Zeus, me dá um poder aí. Ah, só tem esse, vai esse mesmo. Caralho, ficou difícil, viu? Eita porra, como tá difícil. Você tá louco? Nossa senhora. Nossa senhora, tá muito de nano. Não dá pra tirar essas corras não, porra. Você tá doido. Vamos. Caralho, tá muito difícil. Tá muito difícil. E aí, Elias? E aí, Júnior, beleza? Não, vou desativar essas coisas que tá muito difícil, velho. Muito difícil. Naroli, tu ainda tá aí? Use para desbloquear uma arma. Nem vou poder desbloquear essa porra. Pera aí, deixa eu desativar essas coisas aqui, que aqui tá impossível. Impossível. Já tô no modo difícil, ainda tive essas merdas aqui. É pra não ganhar o jogo mesmo. Bora. Seu ataque, seu estoque causa 200 de vida, mas dano crítico. Bora, dale. Agora sim, porra. Tá mais humilde. Quer que eu ative o SR? Dá o bagulho. Qualquer um dos lados. Sustenta. Fala tu. Volta a me chamar de Nerolol. Acostumei e liga o SF. Nerolol? Lixo do lixo do lixo. Vou ligar. Mas a playlist tá boa. Mas eu vou deixar você escolher a música. Vocês do chat. É só dar exclamação SR, o link ou o nome da música. Tá? Beleza? Já tem uma música aqui na fila, então. Dale. Não, essa daqui eu vou pular, que essa daqui é Trolhos. Muita loucura. Guimarães.
Nossa, ele botou essa daqui, velho. Meu Deus. Essa daqui é muito escaralhada. Uau! Eu vou deixar baixinha, viu? Porque essa daqui vai ser escaralhada. Bota tudo com pressão. Vou jogar minha, você tá pro Guimax, canalhão. Quando o Guimax me bateu, eu fico toda molhadinha. Ai, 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 ai. Galera, tô em live. Ai, minha bucetinha. Ai, ai, minha bucetinha. Poxa, ele pegou o meu master? Ah, pra o cara não pegar. Bota tudo com pressão. Vou jogar. Esse seu nick não me deixa muito confiante. Bota tudo com pressão. Vou jogar minha, você tá pro Guimax, canalhão. Hoje eu vou te dar gostoso. Puta que pariu, vou sentando na ponta da pistola, rebolando no bico do fuzil. Vou sentando na ponta da pistola, rebolando no bico do fuzil. Desse jeito tu fica louco. Puta que pariu, vou sentando na ponta da pistola, rebolando no bico do fuzil. Sentando na ponta da pistola, rebolando no bico do fuzil. Hoje eu vou te dar gostoso. Puta que pariu, vou sentando na ponta da pistola, rebolando no bico do fuzil. Guimarães, tu tá fudido, putaria eu tô querendo. Só vou embora hoje, vou se deixar fazer o que mais esse anão na porrada. Caralho. A Kali, né? Cadê a porra da Kali? Ai, não tenho, velho. Tenho nada. Só vou embora hoje se deixar cachorro ardendo. Bota tudo com pressão. Vou jogar minha, você tá pro Guimax, canalhão. Fudeu. Bota. Pega um. Vou jogar minha, você tá pro Guimax, canalhão. Eu, mano, vou meter o Miguel. Me bateu, fico toda molhadinha. Ai, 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 ai. Ai, minha bucetinha. Ai, minha bucetinha. Ai, ai, minha. Puta que pariu. Você vai mid. Eu não sei jogar mid. Tomei de ângulo. Faz comigo, não. Bota tudo com pressão. Vou jogar minha, você tá pro Guimarães. Meu Deus do céu, mano. Bota tudo com pressão. Vou jogar minha, você tá pro Guimarães. Hoje eu vou te dar gostoso. Puta que pariu, vou sentando na ponta da pistola, rebolando. Ah, mano, tá de sacanagem, velho. Vai tomar no cu, velho. Desse jeito tu fica louco. Puta que pariu, você não tá. Ah, mano. Tá distante, tá trolando, velho. Hoje eu vou te dar gostoso. Ah, velho. Puta que pariu. Vai tomar no cu. Vai se fuder, velho. Aí é troll. Mano. Meu Deus do céu, velho. Que maluco troll, mano. Puta que pariu, velho. E solte o patinhas do bailão, que só toca mandelão. Ah, mano, vai tomar no cu, velho. Aí foi troll demais, velho. Porra, mano. DJ Eduardo, porra. DJ Eduardo. Filho da... DJ Eduardo é fudedor. Esse cara joga cachorrona. Esse cara joga cachorrona. Esse cara joga cachorrona. Nunca vou sair do bronze. Sobe motora na tora. Pô, deixa eu pegar meu master, filha da puta. Não rouba meu master, não. Deixa eu jogar com meu master, seu fresco. Sobe motora na tora. Ah, mano. Sobe motora na tora. Agora eu fiquei triste, velho, na moral. Ô, mano. Se fudeu, legal. KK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 
Ah, velho, que triste, mano. Que triste, velho. Que triste, velho.
Puta que pariu, velho. Dá-lhe um soco na cara desse... Mano, se eu vejo esse cara na minha frente, velho. Na moral, eu quebro a minha mão. Na cara dele. Brinks. Brincadeira é brincadeira. Nem mão eu tenho. Nem mão eu tenho, ó. Ó, ó, nem mão eu tenho, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo? Eu jogo com o cotovelo. Não, aí você tá colocando as músicas troll, viu, né, Rolly? Essas músicas aqui tá troll demais. Filha da puta, velho, não, maluco desse. Tem nem o que eu faço pra essa filha da puta, velho. Puta que pariu, velho. Eu não entendi. Não vire as costas para mim. Filha da puta, perdi a porra do minho, velho. Eu não sei farmar minho, não, porra. Olha, perdi outro. Perdi outro. Vai tomar no cu. Peguei. Ah, velho, eu vou chorar, velho. Eu não sei pegar um mínimo, velho. Essa porra faz o quê mesmo? Porra, eu não sei pegar um mínimo, porra. Ah, mano. Vou chorar, velho, na moral. Que ódio, velho. Puta que pariu, velho. Ele quer se matar. Pegamos um cara troll. Valeu, porra. O objetivo dele é me dar kill, é? Gostei. Como é que eu peguei um jogo assim? Eu não tenho a menor ideia. E pensar que eu ia quitar desse jogo, né? Isso aqui é o mais triste. Eu ia quitar desse jogo. O jogo tão easy. O
os criatas de radinho. Quem vai no vininho? Seja pela pista ou pela voo. Prazeres escondidinhos. E Davi o Marcelinho. É o terror. Quando eles pular da barca, vai escutar granada. Usa caro vinho de Easy. Mata ele tá querendo ser morto, porra. Ganhamos. Eu não sei nem como é que nós vamos ganhar essa porra. E Santa Teresa é o terror. Deu sorte demais. Você tá doido? O maluco não farmou um mínimo, morreu sim, já deu 5 kills. Porra, agora eu não consigo farmar, velho. Dificuldade do caralho de farmar. Os criatas de radinho, queimando fininho, seja pela pista ou pelo muro. Prazeres escondidinhos, Gilão e o Marcelinho, de Santa Teresa é o terror. Quando eles pular da barra. Pensei que nosso time tava pior, eu também pensei, brother. Jamais, nosso complexo faz um ritmo. Bate nessa porra. Essa é boa. Boa, obrigado pela kill. Te explicar, eu só sei que ela desce quando o grave bate, sobe devagar e então fica na minha frente. Agora vinha pegando a visão, vai jogando. Mano, eu nunca joguei de... Tenho a menor ideia como é que joga com essa porra. Então fica na minha frente. Maravinha pegando a visão. Vai jogando. Vai jogando. Morri. Que foi? Solta o hit, tá? Também te amo. Mãe, traga um rastrezinho pra mim. Cadê pai? Já foi lá pra barraca? Faz um movimento que eu não sei te explicar. Eu só sei que ela desce quando o grave bate. Sobe devagar. Então fica na minha frente. Maravinha pegando a visão. Eita. Ganha, caralho. Ah, o macho pegou. Pega a kill dele, free kill, porra. Chegou no meu master. Então fica na minha frente. Agora vem a pegada visão. Vai jogando. Vem, pô, me dá kill, porra. Obrigado, mano. Correr
só acelere o tempo do veneno. Você eliminou o inimigo. Easy. Por isso que eu falo, jogar de mídia é muito easy, ó. Tô fazendo nada. Ah, tu não conhece esse cara, não? É de DJ2R, pô. O mais putão de todos. Mas eu não sei nem as skins dessa porra. Aqui no baile do Martins, putaria ou ladeira. Aqui no baile do Martins, putaria. Peguei a barricadinha, papo. Formigão, bota gostoso, formigão. Tá fácil porque tem um troll no outro time, true. E tu continua ruim, com certeza. Eu sou eu, né, porra? Não sou o Jean Mago. Tu joga assim, nem um patatinho patatá aqui. Mas pelo menos tá me ajudando, né? Seria ruim se ele não estivesse me ajudando. Buki. Aqui no baile do Martins, putaria ou ladeira. Aqui no baile do Easy. Putaria ou ladeira. Se não der pro formigão. Formigão. Ai, eu ultei nele. Sem jogar com essa porra, velho. Vai tomar no cu. Você joga com essa porra, não. Nunca joguei com essa merda. Joguei duas vezes, acho, com essa porra. Ai, olé, foi na loja do mestre André. Ai, olé. Ai, o Lé. Foi na loja do mestre André. Paciência, querido. Foi na loja do mestre André. Eu comprei um tamborzinho. Tão. Dá aqui, eu quero aqui. Para de dar aqui pro macho, dá pra mim, porra. Terminei, foi tudo, porra, nessa. Agora tô forte. Errou. Dá aqui o porra.
Ah, eu não vi que o filho da puta do tava perto de mim. Ai, olé, ai, olé. Um pifarito, um tamborzinho, um pianinho, uma guitarra, um bum bum, violão, bum bum bum, tudo, não, tique tique tique, o chocalho, reco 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 reco, o pandeiro, uma guitarra, que porra é essa que apareceu aí, bugou, só que roubou e ficou bugado, caralho, olha isso, bugou tudo, aqui também. Invencível. Ai, tá se dando bem. Foda-se, eu vou pra cá. Faz minha wavezinha. Fala tu. O maluco tá louco, é? Tô tranquilão. Ui, vou tomar salu. O nome do de Juju. Tá fumado. Porradão, velho, como foi que deu? Tô tranquilão. Custa a vida. Eu não vou ir pra contar salu. Eu não tô nascendo uma vida de Juju. Tô tranquilão. Ai, não deu tempo de pegar. Ai, filha da puta, não vi o Yasuo por trás. Ai, que delícia. O Yasuo veio por trás. Ai, que delícia, porra. Ai, que delícia. Não vi. Agora minha meta é casar com meus pais. Eu vou morar na zona sul. Violência. Andar descalço no meu cu, menino de Juju. Mafu, mafu, pé na piscina. Tô tranquilão. Vai que curta a vida. Vou colar na celu. Eu tô com 50 de farm. Olha aí. Porra, ela ainda pegou essa porra tá aqui. Ah,
GG. A gente vai perder o jogo ainda. A gente vai perder esse jogo ainda. Meu amigo. Eu não tô nem acreditando nisso. Tu é podre, cara. Que eu, porra, o time inteiro. A briga pra quem rouba a primeira kill. Essa killzinha aí. Ah, trolou. Calma aí que eu não tenho um pé não, porra, eu só tenho um... Vou só na botinha. Ixi, ele quase me mata, velho. Muito forte. Parece que ele... Parece que o maluco tava dando o que era pra ele. Muito forte, velho. Caralho, vão querer me perseguir por conta da unção. Meu Jesus tem compaixão desse coração, pois não aí é foda. Aí pro que vão falar. A calúnia vai doer, mas não te matará. Aborreço os nicolaitas da sinagoga. Vai daí, pô, tipo aí porque aqui. Mas agora tá chegando Jesus poderoso pra arrancar a Jeremias com esse calabouço. Dá aqui pra mim, porra, tá da puta. Hoje esse sistema do engano cai. Ara canta lara balara baixaia. Porque me compadeço dessas pobres almas. Que queimarra que é urixá que xadá. Meu poder em tua vida vou manifestar. E egumana xixi de canta lara wei. Ninguém pode te tocar. Eu te comprei. Meu amigo. Pegaram até pra... Meu amigo. Boa. Boa, porra. Porra, nem vi que essa porra tava na minha frente. Já dá uma puta. Vamos perder, viu? Se pá, nós perde. Se pá, só. Papo,
Tá que pariu. Que tristeza, meu amigo. Eu falei para não lutar, vocês estão pior que o time. Bupi, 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 bupi. Perdemos. Puta que pariu, não tô acreditando nisso. Boa! Soltou o bagulho bem, viu? Pode matar. Eu vou roubar, viu? Só pra lembrar. Essas bucetinhas bandido. Vem, vem com jacaré, vem com jacaré. Perdemos o jogo, velho. Puta que pariu, velho. Meu Deus. Eu pensei que a gente ia ganhar. Quase. Eu vou largar minha casa e traficar no jogo. Eu também não sei qual é o problema do Master, não, que ele roubou meu boneco pra fazer isso. Meu Deus do céu. Destruída. Tá quebrada. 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 Qual o problema seu? Eu vou reportar o Master, na moral. Na moral, vou reportar. Vou reportar. O Master reporta. O Master eu reporto. Ele trollou, mano. Desde o início. Totalmente desnecessário, velho. Roubar meu Master. Mas menos 6 PDL. É hoje que eu me afundo. Eu tô com 0 PDL. Tentei ajudar vocês. Não, vou reportar. Desistência. Roubou meu Master. Desistência. Vai tomar no cu. Oi.
pra fora e vamos, já vai embora. Mano, esse jogo aqui é muito bom. Melhor bicho eu acho que é a lança, se eu não me engano, a melhor arma. Eu baixei Forza Horizon, viu, pra fazer live, jogando joguinho de corrida, que eu sou muito bom. Bolo. Alô, fala tu. É um jogo com um TM se matando desde o começo. KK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 
vontade de instalar, na moral. Porra, eu tô morrendo até aqui no joguinho aqui. É que faz tempo que eu não jogo. Rogerinho maluco! Rogerinho tá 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 maluco! Alô? E ela não são mais amigas. Alô? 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 Medeiros foi só tomar banho, você espera? Espera, eu tô jogando aqui o joguinho aqui de. Joguinho POG. Nossa, hoje tá mó baixa. Rogerinho tá maluco? Eu vou ligar aqui a minha música aqui. É. Minhas músicas boas de. Tá mó baixa, velho. Aumente, deixa eu ver se aumenta. Calma aí. Olha isso, melhorou? Melhorou? Tá boa agora. Boa. Eu já tô vendo o Medeiros que mutando por causa desse rote. Não tô nem, não sei nem por quê. Muta e toro SR. Muta e tá gameplay no SR. Já dei play, pô. Seu arranque conflit, seu ataque especial, flint condenação. Seu ataque flint condenação, melhor. Não sei nem o que é condenação, mas deve ser bom. Lucas, eu vou mutar aqui, viu? Quando você for dar play aí, você instale. Eu aviso, eu dou um vídeo. Beleza, valeu. Porra, isso aqui é um saco, na moral. Esse bichinho que explode é um saco, velho. Easy. Salve, salve, Ander. Acabei de acordar. Caralho, acabou de acordar. Quase 2 horas, pô. Já acordei na hora. Muta eles no jogo. Já mutei, porra. Muta e faz. Tô fazendo, caralho. Tu que tá vivendo no passado, que eu já tô fazendo aqui o bagulho aqui, Tu tá vivendo no passado. Vou morrer. Tá que pariu. Ai. Ai, tô com dor de vida. Morri. Foda-se. Já matei. Espera, né, patrão? True. Morreu. Né? Morri, vai fazer o quê? Ah, muito bom, true, muito bom. Tô zerando de novo agora no modo mais difícil, né? Ah, tá, entendi. Do jogo bala no live, mas aumenta essa porra, tá alto, caralho. Atena. É Atena?
Acho que é uma antena essa daqui. Poseidon, tô sabendo legal. Seu arranque causa mais dano depois de inimigo. Seu arranque especial causa. Easy. Dale, chama. Ai, essa é boa pra caralho. Easy, easy game. Hoje é mandelinha de quebrinha. Manda, se ela tá causa mais dano e inflige fraqueza. Resistência social, causa inimigo. Qualquer recompensa de vale mais, vida. Eu vou pro bailão. Aí, tchau. Tapa na bunda, tapa no vento. Procedimento, tapa na bunda, tapa no vento, tapa na bunda. Ai, tapa na bunda, tapa no vento, tapa na bunda, tapa no vento, tapa na bunda, tapa no vento. Eu quero pegar a melhor arma, velho. Essa é bala, true. Cadê, cadê? Cacheca. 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 Eu tô bugando nos controles, velho. Bati com vontade, ele bate. Voltei. Nem sente minha falta, né? Eu nem sabia que você ia sair. Você não avisou? Esse bagulho aqui é chato, viu, velho? Da puta, velho. Vou fumar um canque e tomar uma garrafinha. Hoje é mandelinha de quebrinha. Vou fumar um canque. Viu como não sei? Tá, não sabia se ia sair. Hoje eu tô querendo. Ah, isso aqui é chato pra caralho, difícil, só porra. Atrás das danadinhas, eu vou pro bailão. Atrás das danadinhas. Tem que focar na porra dessa, vou matar. Filha da puta, velho, vamos matar, velho. Tapa na bunda, tapa no vento. Esse é o procedimento. Tapa na bunda, tapa no vento. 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 Acabei de acordar, aí anda, não sei o que. Nós vamos ver elas mais bravas, true. Seu tiro e não. Seu arranque, não. Seu ataque especial. Agora eu consigo pegar a arma. Assim, ó. Bate, bate,
quase morro, velho. A Rumã é o que mesmo? Que eu não lembro, mas eu vou na Rumã. É o que? Pera aí, vocês estão falando o que no chat? Fala. Caralho, pô, é o que? Fiz um bagulho pra tu ontem. Caralho, mano, porra. Melhor modo, eu não tenho que trabalhar nesse esgoto. Oxi. Vocês estão trocando as bundas, vocês, né? Xanaína. Nossa, porra, é difícil. Você não vai encostar hoje no piscinão de ramo, Xanaína. Sobrevive 45 minutos. Só quer deitar na tromba, só quer deitar na giromba, Xanaína. Xanaína. Acho que eu consigo, viu, tipo? Pai é foda. Xanaína, vem rebolar na linguiça. Vem, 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 caixaninha. Na real, viu, apenas. Vem, caixaninha, vem, vem. Caixa na minha, vem, vem. Vem, caixaninha, vem, vem. Opa, peraí, trolei. Eu tenho que dar o bagulho aí. Caixaninha, vem, vem. Fazer um carinho, gente. Pra gente ter. Ô, Xanaína, vem com o bagulho na linguiça. Ô, Xanaína. Cadê? Me dá o bagulho. Mudou? Ah, não, tá certo. É esse aqui mesmo. Vem com o bagulho na linguiça. Sai, porra. Tá bom, já fez o carinho no cachorro. Tipo babazinho. Tipo babão. Vem com boga na linguiça. Novamente. Brau. Tá tudo, tudo. Tá. Vou aumentar aqui o ventilador aqui. Tá quente, ó. Eu botei o ventilador na janela. Calor da desgraça. Xanaína. Vem com boga na linguiça. Agora GG, agora eu vou longe, viu? Ativa isso aqui. Pega isso aqui. Poxa, eu acho que não era isso aqui não, viu, que eu jogava? Vem caixaninha, vem, vem, caixa na minha, vem, vem. Pera aí. Caixaninha, vem, vem, caixa na minha, vem, vem. Como é que ele faz aquele bagulho que ele rodava? Não. Ah tá, tá certo, tá certo. Tá certo, tá certo. Olha, ele quase faz. Isso aqui, como é que faz isso? Tipo babão. MC Lana Vané. Isso aqui. Na janela, como assim? Tipo, vou mostrar pra vocês. Porra, é que não dá pra mostrar, velho, porque a câmera, eu prendi a câmera na tomada. Mas, tipo, imagina a janela aqui. Eu amarrei ele de ponta cabeça em cima da janela, com a janela aberta. Então ele pega o vento de fora da janela e joga pra dentro do quarto. Dá pra entender, né? Dá até pra ver um pedaço dele aqui, ó. Aqui, ó. Ponta cabeça. Sabe aquelas mina cachorra, piranha, sapé? Então pode trazer elas. Com R7 dá um trato, põe no perigosa, nele tão cancela. As moças de família, certa que minha meta na favela é só pegar mina perversa. Easy. Tá, porra, que é massa, velho. É, fazer o quê, mano? Adestrador de cadela, nós pega, bota na tcheca, depois solta na banca, solta na banca, solta na banca. Engenharia aí sim, porra. Gênio. Ei, pior que tá diminuindo o calor aqui, viu? Aí ontem pra dormir, o que foi que eu fiz? Eu botei uma cortina em cima, que a janela ficou aberta. Tem a cortina vindo até embaixo, pra tipo, quem tá fora não ver meu quarto. Só que a ideia, eu botei a cama embaixo, então o vento do ventilador joga, bate na cortina e desce. Tipo, mano, o bagulho muito. Eu vou mostrar pra você, peraí. Deixa eu pegar aqui a chave de fenda. Eu tenho que pegar a chave de fenda pra tirar a câmera da tomada. Porque eu prendi no tomado, senão tem um suporte. Olha como é que. Pera aí. Calma aí. Como é que ficou? Cadê? Cadê? Aqui, ó. Olha como é que ficou. Ele tá de cabeça pra baixo. Aqui, tá ligado? Ó, ficou um pogo, tá ligado?
Aí eu botei a cortina pra quê? Quando eu for dormir, ó. Puxa a cortina. Ó, tá vendo que o vento bate na cortina e desce. Aí eu pego a minha cama, que tá aqui do lado, eu boto a cama aqui, ó, bem pertinho da mesa. Com isso, eu durmo aqui embaixo. Então, o vento bate pra mim. Ficou muito... Mano, engenharia do caralho. É porque não dá pra ver direito, porque tá escuro o quarto. Engenharia da porra, velho. Fala tu, engenharia. Fala tu. Top, não é não, mano? Eu sou foda, velho. Calma aí que eu vou colocar. Apagou aqui na tomada de novo. Aqui. Chave fenda. E a câmera é presa na tomada. Tipo, eu foguei a tomada. Botei a câmera, entra a tomada. Entra a tomada e a parede. E parafusei. Tirar aqui o pano, porque assim o vento vai... Ô, chibata. Depois solta na banguela que eu suar, adestrador de cabela. Eles nem vão jogar esse fresco. Nós pega, bota na tcheca, depois solta na banguela. Nós pega, bota na tcheca, depois solta na banguela. Aí sim, torrou os dois neurônios que tinha fazendo isso daí. Vai tomar no cu. Só é burro jogando LOL mesmo. Então, é claro, porra. Porque LOL é difícil, né? Então cancela. Moça de família, certa que minha meta na favela é só pegar a mina perversa que eu sou. Adestrador de cadela que eu sou. Adestrador de cadela, nós pega, bota na tcheca, depois solta na banguela. Nós pega, bota na tcheca, depois solta na banguela que eu sou. Adestrador de cadela que eu sou. Que te vai solo. Tô pra fazer isso mesmo, viu? Porque os caras não vai. Eu também tô jogando o Adzinho aqui de boa, mas... Eu vim aqui pra jogar LOL, né? Errei, acertei. Filha da puta, saiu do meu range. Já tá puta, velho. Que comece a noite, escureceu o céu. Seu olhar de já dei gol, tá na fila. Ah tá, foi mal. Não tem mais. Obrigado por avisar, viu? Muita calma. Quando eu for dar pronto, eu vi. Presta atenção, eu tô te ouvindo, beleza? Desde o começo. Foda-se! Tá ligado? Foda-se, bem grandão pro senhor. Ó. Tá ok? Quase a mesma altura da cadeira, kkkkk. Que quase a mesma altura da cadeira, porra, tu tá doido? Lucas, que igual a Lucas, me respeita, eu sou grande, a Lucas não é grande não, porra. Chegou o pior mod, mó troll, caralho. True, o pior mod é Lucas. Tá acirrada, na verdade, a... O bagulho do pior modo tá acirrado aí. Tem dois modos aí que tá um brigando contra o outro. Pra ver quem é o pior. Tipo, de quem é tu, irmão? Kit mais solo. Under. O Viu mais bravo. Roda. Jequiti. Você tá falando com quem? Esses dois? Mac Mac. Puta que pariu, velho. Para de me bater, porra. Na-na-na-na-na. A mina é um mega. E na-na-na-na-na-na. Naruná. Naruná. Dessa toca, tu vai se lembrar. De que eu era um bosta e tu não queria. Ainda bem que ela assume que ela era um bosta, né? Não imagina. E ela vai voltar. Lembra daquela garota, agora ela quer me dar. Ô,
hoje a vida mudou. Pelo visto. E hoje eu não quero mais pegar você. Sabe por quê? Porque eu chuto. Eu vou pegar. E eu chuto e sorria. É o quê? Sorria mó troll. Tô Nilba. Tô troco. Mulher gostosa não é que tem tetão. Não é que tem, tem bundão. É que faz de... gostoso na gente. Baladrão, ah. E além de tudo, é bem melhor que você, hein? É, tá dando de... Como é que eu desmuto aqui? Alô? Voltei. Alô? Tudo bom com o senhor? Sim. Quer mandar? Sorria mó troll, aleluia, lol. True. Aleluia, lol. Eu quero chegar. Oxe, essa câmera aqui, a câmera ficou com sono, foi? Ela baixou? A câmera ficou com sono. Nem pra avisar. Ah, a câmera caiu, sei lá. Vou ligar aqui o bagulho aqui, viu? A luz. Pra dar um chesto. Foca. Calor da desgraça nessa bus. Que isso, mano? Mano, ai, tô tão feliz, eu consegui colocar a média de 4 specs na live, velho. Ficou a média de 4, velho. A média. Bravo, a média bravo. Gostosa, média de 4. Ai, que delícia, porra! Ai, que delícia! Fila que vai solo, não. Os anões vão dar sargento e vão ficar conversando só entre eles, te excluindo e tu falando sozinho. É, se for com eles, estoura o senhor e deixa eles mutados. Ou vocês que estão aí na live do T. Olha a opção aí de. A opção de resolução. Aqui Lucas, só tá aparecendo 1080 pra mim. Yassi e Yone? Aí, ó. Vou fazer duplinha já. Você pega Yone pra mim? Se quiser jogar de Yassi também, você que sabe. Yassi, Yone e Master. Não, sou melhor de Yone. Acho que ganhamos, viu? Ah, ele vai pegar Yone. Filha da puta. Tá só 1080. Vocês querem que eu reinicie a live? Você, relaxa. Vocês querem que eu reinicie a live pra voltar, pra sair só 1080? Eu posso reiniciar, se vocês quiserem. Pegou Morgana. Você que sabe. Mas... Pegando. Se quiser, eu vou de Yone também, velho. Se vocês voltarem, eu dole. Eu sou melhor de Yone, confio. Essa é só uma desgraça. Então vou reiniciar o bagulho, viu? Vou reiniciar o bagulho. F5. Tá? F5. F5. O que foi? A iniciar a live por quê? Porque tá bugada. Só tá em 1080p. Tá bom. Ninguém quer ouvir eles. Ô Luiz, mala o seu cu, vá. Ele é um lixo, velho. Mano, é o pior viewer que eu tenho nessa porra, velho. Aí se ele ouvir isso, ele vai ficar muito triste. Vai ficar deveras triste. É porque ele é mod, né? Não é view, e view e não é gente. Quer dizer, mod não é gente. Exato, mod não é gente. True. Por isso que eu falo isso e sou mod também. Pois é, mas você é trocar, né? Você é o NA mod, né? Valeu. Você é o true mod que não é gente, porque não para na live, né? Então... Olha aí, se ajeitou. Ainda tá bugado em 1080. Ah, não vou reiniciar mais não. Vocês querem que eu reinicie? Ainda tá bugado em 1080. Tá buslacha. Tá igual. É, pois é. Não sei o que porra foi essa. Só se eu tentar reiniciar, mudar aqui o servidor da Twitch. Pode falar o nome. Meu Deus. Vocês querem? Por que não pode falar o nome? Não entendi. Porque eu tô em live em todas as plataformas possíveis. Tá bom. Deixa assim, foda-se. Beleza. Deixa assim, foda-se. Porra, mas assim é foda que quem tem PC, quem tem internet ruim não me assiste, né, porra? Eu vou reiniciar mais uma vez. F5. Ai. Vou dar o servidor aqui de Fortaleza, que eu acho que ele tá bugado. Caraca, ele é LADC. Mano, muito foda colocar um servidor em Fortaleza. Pra nós.
Sério? Tem servidor do Fortaleza agora? Sério, agora tem. É um em Rio, um em São Paulo e em Fortaleza. Pronto. Tá bom, melhor. Com certeza. Não fica com um delay do tamanho normal. Não, não, a questão do delay eu acho que não muda muito não, mas muda mais assim, questão de rota. Nossa rota melhora. Faz sentido. Porque antes eu fazia live, eu botava, sei lá. Eu coloquei as duas frases nos dois primeiros posts. Eu coloquei uma no primeiro post, coloquei outra no segundo post. Agora deu certo, porra. Aí, era só o servidor. GG, dali. Agora tá normal. Pega no meu... Lá, ó. Brinks? Foi Brinks, foi Brinks, foi Brinks. É, essa, esses SR que vocês colocaram aí foi muito troll, viu? Vou pular. Bota a mão no joelhinho. É seu que lancei. Sabe por que, novinha? Não precisa nem de SR. Tô mutado, tá bom. Muta ele. Galerinha, ó, só pra lembrar, eu tô fazendo live em todas as plataformas possíveis, tá? É, tem uma plataforma que começa com B e é amarela, que é do Fogaréu Gratuito, que o que é que acontece? Se eu bater 5 views em toda a live, eu consigo pedir contrato, então se vocês quiserem me assistir por lá, assim, é melhor pra eu, sabe? Mas só se vocês quiserem mesmo. Tem três lá, falta só dois, se eu bater os 5. Se eu pegar 5 em como média, na verdade, cara, se eu pegar 3 como média, 3 como média, já posso pedir o contrato. Deixa CR no médio. Aí, cara, fogo, viu? Só média CR, escola, mano. Mó cara. Bom, beleza. Agora muta eles, né? Humilda. Esse nós vai fazer. Sabe por que, novinha? Eu vou baixar um pouquinho o SR, porque tá muito alto. Igual o Kami. Fiz a pedinância. Eu tenho que ouvir eles, porra. É o time, né, seus vocês? Tu nem vai participar das conversas. Aproveita, vem por cima. Claro que vai, eu tô mid agora. O cara é que eles estão falando que vocês vão fazer que nem vocês fazem. No meio do jogo vocês me esquecem, fica conversando só entre si enquanto eu fico aqui sozinho, falando sozinho. A gente tinha jogado bot aquelas vezes, agora a gente tá mid top. Só presta atenção nos ping, muta aí. Que mutou, então ele não vai te ouvir. Ok, eu desmutei agora. Ah, desmutou então. A porra do rojão do caralho. E Roger? Nem tem Roger mais. Eu tenho dois Roger. Ou, quando você joga comigo, você não é tão cuzão assim não. Quando você joga com o Luke, você fica todo cuzaço. É, não, não caralho. Não, porque quando eu tô jogando com você, você não fica mesmo jogando essa porra desses rojão do caralho. Claro que eu fico, porra. Claro que eu fico, porra. Só que quando eu tô jogando eu e você, eu solto o Roger mais baixo, tá ligado? E quando eu tô jogando com o Lucas, eu boto pra estourar mesmo. Eu tenho dois. Tá vendo aí? Olha a diferença aí. Eu sou preparado. Quando eu jogo com você, eu solto esse, ó. Quando eu jogo com o Lucas, eu solto esse, ó. Tem diferença.
Eu não vi diferença nenhuma, você viu? Claro que tem, porra! Não, não vi, não. É porque eu não coloquei todo... Ó, eu vou colocar... Vocês escutam todo, vocês veem a diferença. Beleza? Ó, o baixo. É esse, ó. Esse é o baixo. Tem um estourado, se você quiser. E tem um estourado. Deu pra... Deu pra... Olha a diferença. Vê a diferença aí? Nossa senhora. Tá bom, eu quero ver a diferença. Obrigado. Muta, os caras só querem se humilhar. Vai, tu vai ser excluído. O Neroli não cansa, velho. Até que enfim, tá jogando de marcha. Vai tomar no cu. Os caras são mó tóxicos. Que mó tóxicos, cara. Bate, porra! Meu boneco tá... Na Nárnia, total. Tô Nárnia. Tô com medo pra fazer esse aronguejo. Ixi. Ixi. Tá aqui, garrinho. Tô indo aí. Ele pegou já. Vai embora. Que mata. Mata o caralho. Aquele, ó. Mas aí tu vai? Ixi, e aí? Eu vou, mano. Agora a gente sai. Né? Agora sai. É a gente matar, né? Não, mas com o mid não mata, não. Você... Só ele eu acho que tava matando. Ela tá de Ignite, eu tô de TP, vai ser dano a mais. Ela deu puta meu, isso, mano. Filho, ninguém aguenta mais. Lucas, cuidado pra você não mamar, viu aí, velho? Mamar. Acho que... Não quer gameplay pra ele ficar mais emocionante. Forlan, mãos fofas. Ai, música do Forlan. Mão de alface. Ih, respeito Forlan, velho. É mó brabo. Forlan, você sabia que o Forlan é o Blitz? Para de apertar o botão aleatoriamente aí, pô. Na moral mesmo, vai conseguir o motivo. Mãozinha. Não faz favor de não apertar mais nada. Mãozinha de alface. Mano, Forlanzeira. Olha lá, mão de alflas. Olha que malandro. Ih, velho. Porlan herói. Peraí que eu botei a mãozinha ali. Vocês acham que o bagulho do Forlan é verdade? Ele foi inocentado, né, então? Ele já foi inocentado? Faz tempo. Sabia não? Aí tá sabendo, sabe. Quer dizer, não sei, ele foi inocentado por falta de prova, então. Eu acho que essa vida tava errada. Dá pra matar. Claro. Ele é abusado. Quem tá descendo, viu? Nesse jogo eu faço o papel do protagonista. Ixi, nossa. Faz drag. E eu tô fugindo da Caju e do BRTV que me liberam as filmagens. Manda salve. Caralho! Eu tô, viu, Medeiros? Você viu? Eu ia matar ele. Ele deu flash. Deixou pra... Pra não morrer pra mim. Filha da puta. E gastou outro depois do flash. Esqueceu. Herói enxuçado. Essa é o win. True. Paulo Eventos. Nasce, filho de uma égua. Nossa, desgraça. Irmãos, eu perguntei a Jesus, Jesus. Libera as câmeras, TT. Você não fez MR ainda, minha filha. Puta troll. E não, armadura. Um cheirador de cocaína. Libera as câmeras, TT. Alguém que jogou o nome da família na lama. Meu. Eu perguntei a Deus por quê? Por que tu me escolheu? E Jesus falei, Deus, falei a tu que ele fazia AP. Porque eu escolho as coisas loucas deste mundo para confundir as ele áreas. Tá fazendo só pelos comecinhos. Ele tá, porque tipo, só pra ter função para confundir os eu acho que ele vai fazer AP só, tipo, começozinho só esse item pra ter sustain na lane. E depois que tiver stack, vai fazer AD.
Rogério, pede pra Lucas falar com o TT pra ele liberar as filmagens humildes. Aí, Lucas. Quem conhece o TT, mano? Claro que tu conhece o TT, porra! Vai meter essa que não conhece o TT, meu amigo. E de quando eu conheço o TT? Porra, no, naquele dia tu não foi pra festinha lá que tu até rodou na mão de todo mundo lá? Lembra disso, não? Pode pá. Acabou de lembrar, foi? É, lembrei. Me ajuda a fazer o aranguejo? Ou tá na parte aí? Eu te avanço além. Ah, aí. O aranguejo tá dormindo. Adianta aqui. Ele de novo, mas. Ah, eu acabei de acertar uma Keyblade sem querer. Dá pra fazer. Live na pegada mais abençoada. Dá pra fazer esse bagulho, vai fazer? Tá, ele tá lá embaixo. Fora. Tá vou certo. Vou perder uma ricada, mas foda. Tá certo. E ama. Nossa, jogo aí. Olha, ele tá vindo, mas não, tá tempo. Com esse nazi, tá vendo, filha da puta. Eu vou lá segurar ele. O Renga tá chegando aí, tá? Sim, tô ligado. Ele tá na jungle, dá pra gente matar. Eu não, mano, eu tô sem vida, velho. Eu tô sem comprar item, sai daí. Tô indo aí. Sai. Gastou flash, tá bom. Ele vai, gastou flash, deixou pra sair, eu vou só sair. Agora pediu. Ah, virou. Morreu agora. Ele não sabia que eu tava aqui. Filha da puta. Sai. Tá chegando, Dá pra matar, porra, tem um ult. Eu vou morrer pra ela. Mano, eu vou dar B, não sei se matar ela aí. Meu amigo. Eu tô sem vida, velho. Foi troll. Aí é foda. Aí é foda. A merda foi que eu não tinha comprado o item ainda, velho. Tá só sair. É, tá safe. O bagulho vai ser 3 kills pro Nasus, mas. Tem flash não, velho? Buceta, velho. A merda que eu não tinha comprado o item ainda, velho. É que eu tenho a ult, você acerta a ult e ela tem morrido. Mas tá de boa, tá de boa. Dá pra ganhar tranquilo ainda, eu zaralho o mid tranquilo. Eu também. Agora eu gostaria que você fosse boca de Deus. Aqui. O game eu caito o Nasus. O Nasus vai dar uma pegada no nem de game, mas eu acho que dá de caito ele muito fácil. Enxugar teu pranto. Tem que contar com ele, ele tá se curando já, velho. De fazer só meu. Não tem nem cor, mas ele tá se curando com o quê? Filho, eu quero ser meu Deus. Eu te amo tanto, canto. Vixe, pegou a barricadinha. Mata, a gente mata. Não, pera, tô sem ult. Não vai embaixo, tenho agora. Agora eu tenho. Filho, vem ser meu. Se a gente matar se a gente mata a Cila, era bom que soltava o Aral. Ajuda o bot. Cante mais alto pra ele, filho, eu quero tanto, vai. Ele tá por aqui. Faltando botar o bagulho aí, né? Ó. Ô, Lucas. Ah, pedi pra tu botar uma pink aí. Eles estão vindo pra cá, eles estão vindo. Obrigado. Se der uma segurada, eu. O drag já é mais. Tem outro, Medeiros? Tem. Ou, eu vou. Vambora. Tô indo pro mid. Ou, tô indo pra jungle aqui, depois vou no mid. Calma aí. Pode lutar. Que duplo. Só freeza wave e farma suave agora. Ah, esse aí no bot também. Solta o aproveita, avança. Ah, aí trollou. Calma, ele querer dar e vá quando não é pra não, dar. Não, boy, eu se apertei o Q sem querer, velho. E apertar o W pra curar. Foi, tô falando a tu, caralho.
É o bugo, mano. Apertei o que sem querer, porra. Que lindo, chamou o maninho. Ai, meu Deus, e aí? E aí? Que foi? Olha aí. Vou soltar. Solta. Era pra soltar daqui, velho. Me soltou aqui no meio. Meu Deus. Vai ter que fazer isso, né? Piricai, Morgana saiu. Vou avançar. Pra não ter que, pra o Arauto não parar ele. Tá, o Nasus, nada do Nasus aqui, tá, por enquanto. Nasus não deu ação. Levei aqui. Tô indo aí. Coração, assatu. Ah, não levei não. Vou deixar levei. Avançar. Tô indo. Sai daí, Lucas. Não, vou focar tudo. Vou avançar aqui. Avançando. Sou sem ult. Sete sec a ult. Bate na torre. Manchado foi muito sangue das torturas como o cara vier em mim, eu saí vivo suave. O trono das trevas, subindo. Se você quiser ir agora, eu tô com ult, viu? Só pra lembrar. Um símbolo fálico. Mas se você fosse, me avisa, eu tô aqui no. Que jungle bom, quase não dá, true. Os pontífices tradicionais são como pastores sérios. E pô, oh, usa essa música aí, ó. Fames, mágicos, presunçosos. Envenenadores, tá, e tô indo aí, Lucas. Mas teu povo cresceu. Vem. E Satã, tu pode morrer na multidão de teus fiéis. Não, eu morro aqui. Aí morreu. Tá safe. Este mundo. Dá TP, vou ter TP pra mim. Tá tranquilo. Rosas vai pro top, de um monte de lixo, sediço e mal cheiroso. Tu ganhaste, ó Satã. Embora anônimo. Porra, é essa, ô Nero? Mais alguns anos aí. Tá louco, maluco? Vem. Aê, quero ver o dela agora no balançar. Vem. Legal, me mataram. Eu tenho um TP, vou voltar pra lane, não perdi nada. Morgana subindo. Tem um ult. Tá aqui. Vai nela, pode ir. Fugiu já. Tá com o quê? Eu não sei te explicar, eu só sei que ela desce quando o grave bate. Sobe de um vagão. Bora parar o... Então fica na minha frente. Bora vir pegando a visão. Cuidado aí, vocês morrem. Vai jogando. Vai, hein? Preconceito? Porra, não quero escutar. Eu... Não é preconceito, mas. Eu não quero escutar essa porra. Porra, joga comigo, velho. Filho da puta. Vem na minha, desgraçado. Então, nossa, que isso? Vai vir a pegar a visão? Ainda roubei aqui, ah, dá. Eu vou saltar aqui, vem aí, velho. Tá. Foda-se. De mim, tá bom. Aí, tanquei. Ei, DJ Leozinho! Solta o hit, tá? Fazer head primeiro. Beleza, caiu. Nas gastou TP, tá? Nas gastou TP. Ei, que? Pois tá, não. Ai. Nossa, velho, eu voltei pro game de uma forma agora que. Nossa, senhora. Ruim demais, hein? Troco. Pá. Eu queria derrubar essa filha da puta, eu queria derrubar agora minha filha. Então fica na minha frente. Bora vir a pegar a visão. Aí eu tô errando tudo, foda-se. Ei, tudo bateu o cara, tô nem aí. Pá. Ei, DJ Leozinho, solta o hit, tá? Hein? Vem, Nas, eu tô de mata-crack. Vem que eu tô de mata-crack, filha da puta. Bruna do Laguinho. Eu sinceramente acho que o Nas não me mata mais. Depende. Ele tem armadura na bota, viu? Cuidado. Eu tenho mata-crack, eu tô andando verdadeiro. Opa. Holy shit. Ele tem roupa toda de vida. Holy shit, motherfucker! Essa mata. Que você morra.
E ponta aí também, pode acontecer. Hein? É, morreu. Ah! Nós cobra. Segura muito, velho. Nós cobra. Eu cobro. Caralho, tomei cara. Eu cobro. Vai, aperta R, vai pra cima. Isso, vai. Vai. Isso. Ele tentou me bater com a ult do Tarik. Eu falei que eu ia cobrar. Bravo. Boa, ajudou. Parabota. Aí, ó, fala da build do pai, ó. Você não é boa. Ah, esquece. Fala tu. Tá morgando aqui. Agora, de boa, viu? Escuta, tu já fez isso aqui, faz uma espada do rei e acabou. Né? Tô ligado. Foi espada do rei ou corretora? Eu falei primeiro disparar do rei, depois eu faço coletora. Pronto, melhor ainda. Desse jeito. Nossa, Tru, se eu tivesse gastado Ignite nesse cara, acho que eu tinha matado, velho. Eu finalizei o Nasus com o golpe congelante, tá ligado? Boa. Não quis matar, eu já fui pra sair e deixar o golpe congelante. Tava com bem pouquinha vida. Pega mid aqui. Eu tô vindo atrás do jungle. Aqui, eu vi. Mas eu tenho outro, hein? Lucas, assim que matarem o jungle, sobe. Ela tá vindo, tá ligado? Eu tô indo pela jungle, vai lá. Bora, a gente mata. Tô chegando aí, calma. Bora. Eu tenho ult. Tô sem o alvo. É outro também. Nice. Dali! Bora! Ah, não conseguiu, tá? Tô estunado. Isso, eu tô. Caralho, eu tomei 4 segundos de CC, mano. Não me mexi. Vocês matam o resto aí, eu acho. Eu já morri. Lucian tá no mid. Eu também tomei stun, velho. Caralho! Eu tomei stun, velho. Vai estar na jungle, é full troll, é um renga, né? Tomei stun, velho. Não fiz nada, tomei 4 segundos. Puta aí! De stun. Não tô aguentando, multa, para de fingir que não tá dando, não tá lendo o chat. Eu não tava lendo o chat, caralho. Eu termino o lembrete mortal, não, né? Vou direto pra espada, né? Não. É direto pra do rei. Você deixa pra terminar o lembrete mortal só no final, quando for o último item. Beleza. Fazer carrasco. Aronga? Que aronga, tá loucão? Tem aronga ali. Ali é Baron já. Aronga. Aronga é isso aqui. Sim. Trolei. Buguei. Meu, tô usando dois neurônios, tem calma. Mania fight, tru. Tô indo aí. Chegando também. Aí entrega o rim. Não vou dormir hoje aí, viu? Tá bom. Meu boneco parou de andar por quê, caralho? Eu tenho ult, Lucas. Eu também tenho ult, viu? Só não tô ainda. Aí, eu não, faz não. Nossa senhora, o que vai ganhar? Tá em vir, não, mano. Tá pra dar Ivan, não. Fui horrível, cara. Tá pra dar Ivan, não. Que homem podre. Deus. Nossa, esse Tarik jogou, hein? Nossa, esse Tarik jogou agora. 8R. É, pelo menos esse Tarik agora tá jogando. Multa aí. Porra, por que vocês querem que eu mute, hein? É a alma. Mano, se quiser dormir, mas se quiser dormir aqui, pode vir. Não, tá de boa. Bora nela. Vai nela? Faz o drag, eu seguro ela. Beleza. Agora você vai segurar sozinho. Acho que tá indo mais aí, viu? Eu faço aqui no instante, boy. Eu sozinho, eu faço aqui. Só faz, já matei. O jungle tá aqui, só faz. Nossa. Fica e bota as puta pra mamar. Meu parceiro, play boy. Tem um outro. Chegando aí, velho.
Morri. Ah, pai tá aí. Nossa. Pai tá na jungle, não dá não. Não, o maluco tá da Irelia, não por causa da jungle. Ah, ele tá aqui. Trafica e bota as puta pra mamar. Essa é a tropa do Kobe, cara. Pique GTA. Esse é o DJ. Porra, roubaram minhas kills tudo, velho. Que eu tô dando dano, na moral. Caralho, roubou tudo, velho. Eu dei muito dano, velho. Tava dando muito dano, na moral. Tava dando muito dano. Não, porra. Não, na moral. Na moral, eu dei muito dano. GG, velho. Eu dei muito dano. Mano, é um Yone Yasuo, velho. Beleza, depois não reclamo que eu não durmo aí. E a porra do Macheri, velho. Macheri é muito, muito OP. A Yone também, Yasuo. Quem tem pelo menos dois. Ó, eu vou honrar o Lucas, viu? Então, aí, você, cada um honra um. Aí eu honro o meu dele. Beleza. Humilde. Morreu o Django aí. 56 PDL. Tu ganhou 56 PDL? Foi. Eu ganhei 20. Eu acho que ele não tem elo não, na flex. É, eu acho que eu não tenho não, na flexível não. Também. Tô bronze 1, 50 PDL. Como é que vê? Ah, tá aqui, flexível. Tô bronze. Eu tô bronze 1 na flexível agora. Não, você tá bronze 1 na MD10, tá ligado? Bronze 1 na MD10. Fechar MD10 aí que você sabe o seu elo mesmo. Eu não sei que porra é essa, não. MD10 são as primeiras 10 partidas que você joga. Sim. Ranqueada. Aí de acordo com. Aí você vai ganhando os pontos. Aí quando acaba MD10 é o elo que você tá ligado? Tô ligado. Já foi quantas? Tá aparecendo quantas? Quantas de quantas aí? Pera aí. Onde é que vê isso? Vai lá no seu perfil e ranqueada. Uma vitória S56. Aí vai lá, flex 5v5. Tá aqui, caralho, flexível. P bronze, uma vitória, 56 PDL. Ranqueada. Sei lá, onde é que vê essa buceta, foda-se. Olha na live, pera. Multa legal, multa aí, fi, multa. Meu Deus do céu, velho. Cara, quer que você multa gente mesmo, né? Ah, é, porra. Perdi 2 views já, maluco quitaram porque vocês estavam falando. É muito burro, meu Deus, vai te lascar, porra. Aí tá tampando com o bagulho do áudio, não consigo nem ver. Ah, é bagulho do áudio? Pera aí. Como é que fecha essa porra? Aí, ó. 2. 2 de 10. Ah, jogou 2, tá bronze em 1 já. Aí onde é que eu vejo, tipo, a outra? A normal. Normal, lá em cima na esquerda, tá vendo? Os flex 5v5. Ah, sim, solo duo. 0. Bronze 1, 0 PDL. É que eu perdi partida hoje. Eu tô prata 4. Na flex. Só já do mestre André que eu comprei o... O cara é do prata, vai, tá na flex. Eu vai não espantar eu não todos os views. Meu Deus. Flex eu tô bronze. E na flex eu saio, velho, desgraça. Eu vou ficar jogando o joguinho aqui quando começar o desmuto, viu? É nóis. Beleza. Tamo junto. Tchandrak! Ah, você. Que aluno. Obrigado, velho. Ai, olé, ai, olé. E aí ia falar. Um tamborzinho. Quem quer jujuba? Calma aí. Não, vou morrer. Foi na loja do mestre André. Puxa. Caralho, eu vou morrer. Bichos fortes do caralho.
Morri. Morri. Matei, não sei como. Voltei. Vou de shows. Espantavio, deixa mutado, espantavio. Vou de CS. Sai que jogar. Show, velho. Eu vou de 7, eu vou de 7. Você vai de 7? Vou de 7 mil. Brabo. Nossa, meu dedo tá lindo pra caralho. O que tá acontecendo? Não é Legião! Não é Draven! É Draven! É Draven! É, arruma o LED top, é galação! O pandeiro, uma guitarra. Aiolé, aiolé. Muta, cara, pelo amor de Deus. Essas músicas é foda, viu? Galinha Pintadinha, meu Deus, é muito bom. Ouvindo Galinha Pintadinha, jogando LOL, fazendo live e comendo jujuba. Escutando Galinha Pintadinha. Nem fudendo. Oh, a música. Propaganda. Bota da galinha aí, é só da boa, porra. Pirelli amigo. Só termina meio-dia, mano. Aqui é descontrole total. Bota a galinha aí, porra. Sabe que nós é aí. Aí eu levo, aí eu levo. Aí eu levo. Cavu, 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 papapapapapu, cavu, cadão. Cavu, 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 cavu. Pra que isso, né, Lolão? Tá vendo aí? Cavu, cavu, caralho. Sempre dá erro nessa porra. O quê? Os SR aqui. Vai que eu te furo. Vem que eu te furo. Vai, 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 vai que eu te furo. O pai tá com 43 mil de maestria já de Master. Mão no dedo. Ô, louco, foi rápido, hein? Foi. Nem parece que a gente tá jogando com lixo, porque é tu. Uhum, pode pá. Tô brincando, caralho. Não, eu tô suave. Fica triste não, te amo. Eu não vou mais xingar ninguém. Tá na paz agora. Tá na paz? Tá dando muito. Não, dando não. Só na paz. Tem sempre. Eles tão invadindo por baixo, viu? Tão invadindo por baixo. Tô ligado. Pedeiros, desce aí, desce aí, desce aí. Eles estão aqui, ó. Eles vieram por fora. Com certeza. Acho que não. Comunidade alta, vou te ensinar a nova dança. Pega, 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 estuna, estuna. Estuna, porra. Olha, eles estão ali, ó. Estuna. Boa! Matamos. Bota na boca e mama. Morreu, né? Bota na boca e mama. Pega aqui, pega aqui. Não, foi blood, porra. Eu não vou fechar, não. Te ensinar a nova dança. Ah! Ai, sim. Eles estão ali, bora lá, bora matar o resto. Dá pra matar. Eu dou TP no top também. Bora, fecha aqui, fecha aqui, fecha aqui. Só bora, só bora. Vai dar merda isso aqui. Não confia. Confio não.
Eu peguei um, mas eu acho. Focar as pessoas certas, porque tem... Ai, se jogar, jogou de má... Jogar não. Vai, dá, dá. Ai. Eu não tenho mais flash, não. Acabou. Ai. Mas deu não. Meu... Boa, boa. Ah! Não, amigo. Meu quê, meu quê, meu quê? Meu quê? Peguei. Olha isso. Me ajuda, me ajuda, me ajuda. Tá boa, mano. Sai, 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 sai. Tô com 3 kills, porra. Ninguém segura o Master. Ele é top, viu? Ninguém segura o Master. Puta que pariu. Mano, você tá doido. Deixei o primeiro item já. Primeiro item não. Fechei o punhal. Porra. Caralho, mano. Muito bom, velho. Meu Deus. Caralho. Desconfia, porra. Olha o do prato aqui, mano. Aí os caras trollaram que os caras eram pra ter ido bem, né, velho? Pra recuperar a vida, a Lux morreu ali. Ah, tá safe. Mano, que é isso, velho? Que porra foi essa, caralho? Ah, tá. Muito bom, velho. Ih, a Irene é toda debochada aqui, Botafé. Tá apertando B aqui. Legal que ela gastou TP pra chegar e gastou flash na troca. Eu tenho TP ainda. Eu não tenho flash, não. O flash gostoso dela. Meu pai tá chato. O meu vota primeiro, que é todo mundo, que eu gastei primeiro. E eu quase que não pego, viu, o maluquinho lá, velho? Ó, a Momô. Caralho. Olha o erro frisado aqui, meu Deus. Pode ver. Medeiros, tu tá top, é, Medeiros? Não, eu tô top. Tá top? Deixa ele ficar assim que eu vou subir, faço meu blue e dou um gank aí, viu? Agora deixa ele... Eu quero só farmar e fechar item, mas se quiser, viu? Não, pera. Não, deixa eu fazer aqui minha jungle. Pra subir pelo menos level 5, será? Level 4. Tá dando uma lagada, mano. Joga mais recuado, pra não ter risco, tá ligado? Chora pelo sangue do fato, mas nunca chorou pelo sangue do próprio irmão. Nós vamos nesse ponto. Ela tá sem flash. Sabe o que eu vou fazer, na real? Calma, tá calma, calma. Tô fazendo sapo já. Tô fazendo sapo. Eu vou dar BTP, relaxa. Eu vou dar BTP. Não, porra, faz isso não. Tu vai gastar teu TP. Tô indo, porra, já. Faz isso não, porra. Não, ah, mas tu vai gastar o teu, buceta, e ele vai se afastar. Não, amigo, volta. Morreu. Ela morreu, né? Bota a pele. Quer que eu robe? Vai. Bota a HP. Não, deixei pra você. Deixei, pô. Já tô com 3, pô. Eu peguei não sei como, porque eu não planejava pra pegar essa aqui. É o que eu faço. Eu vou dar B e aí. Ah, velho, que... Cavalo do caralho, esse cavalo salvou ele. Se quiser jogar contra a Irelia, eu jogo contra ele suave aí, viu? De novo. Se a lane for melhor, eu jogo contra ele suave. É vim top? O dano B, liga logo. Não, tô tendo. Peguei um minionzinho, viu? Dois, você ia perder, só pra lembrar. Dois minionzinhos. Ah, você segurou o Wave, meu Deus. O foda é que agora ele tem outro, eu não troco mais com ele. Ele sempre calma. Vem de Ignite barreira, é muito chato de matar. Na hora certa o pai vai dar o... Eu matar ele, velho, no meu W, só que eu não matei não. Ele puxou o burro. Eu fiquei miado. Usa o teu Ignite pra comprar. Pra dizer que tá tudo muito bem. E tá tudo ficar tão bem. A faca que corta o fogo, é? É sim. Eu não tô nem farmando. Você nenhum lembramos mais. Como é está? Ai! Errou, porra. Se a Lux acerta.
Aí peguei 6, cadê minha catapa pra eu lutar? Ainda tô 5. Puxa, Medeiro. Vixi. Ô, deixa ele. Eu Oi. Sinto muito, mas você não tem aronguejo top, viu? Porque toda vez que tiver aronguejo eu vou lutar nele pra estacar, viu? Não é fácil. Beleza. Tô indo aí, Lucas. Deixa ela vir. Deixa ela avançar. Ela já tem flash. Ai, a multa aqui. Só vai. Eu tenho ult, a gente mata. Eu não tenho não, mas eu acho. Mata. Agora tem um ult. Matão. Ai! Nice! E eu nem usei minha ult, porra! Caralho, mano! Tá indo aí. Eu falei. Tá safe, relaxa. Tá bem que eu saco. Ult agora. Já tenho, eu gastei minha última uma. Tô indo. Agora deve demorar. Melhor tu recuar, porra. Mata o caralho. Ele mata. Véio. Tem o flash. Porra, então eu vou drag, viu? Tô indo drag. Quer que eu vou tentar, vou tentar pegar ele, mais ou menos. Você até apanha tanto pra Kled, ô meu Deus. Kled tem corta-cura passiva. Acho que ele vai dar B lá. Fazer o que você falou? Kled tem corta-cura passiva. A passiva dele corta a cura. Então, sete, apanha ele. Toma! É, pra fazer quebra passiva. Boa! Boa! Gastou o flash, a Mumu, viu? Morreu. É, e gastou o flash. Você faz só. Eu sei. Bota aí e mata o cara. Eu tenho o último, vou tacar na Irelia agora que eu mato ela. Easy. Mano, esse jogo tão Segundo. Cruel. Esse jogo aqui tá muito easy. Não zica não. Não ziquei. Faca que corta o fogo. A faca que corta o fogo. Nunca será. Ixi, a Lux ali vai. Eu lhe mostrarei o caminho. Sabia. Se eu chegar, eu mato, eu acho. Vai voltar? Voltar. Tô indo aí. Matar esse top aí. Ah, ele fugiu. Tem uma mumuzinha aqui. Vazou também. Vazou. Fazer minha jungle mesmo. Fazer logo. Para um game. Ei, Lucas, mas matou, tá bom. Tô indo aí. Tô indo aí, Medeiros. Morreu, Medeiros. Nossa. Nice, salvou. Lé, aí eu lé, com minha rua lá no zero lé. Nero não, mais conhecido. Neuto salvou, velho. Neuto salvou legal, porque eu levei ele pro DK. Foi. Sim. Se você não tivesse, se você não tivesse lutado, você tinha morrido. Ou então se eu tivesse dado flash, eu tinha salvado, eu acho, né? Pra pegar mais. E de novo, você não gostou de Ignite, mano. Não, porque... Nem precisava, velho. Lucas, quer ir aqui, me ajudar aqui, ó? Humilde? Querer, eu não quero muito não, mas bora. Querer você não quer, né, mas... Eu tô perdendo farm. Uma mão mama a outra, pô. Tem ult... Oh, deixa eu pegar com a minha ult. O quê? Uma boca mama a outra? Uma mão mama a outra. Deixa eu pegar com a minha ult, que eu estou ganho vida. Beleza. Falta 4 segundos pra minha ult. Eu tenho um smite basicamente na minha ult. Vai. Ai! Desculpa. Eu sei, desculpa. Você smitou, né, seu filho da... Não, smitei não, caralho. Smitei não, pô. Bora matar ela. Vai por baixo. Porra, desmaitei não, porra. Foi mal, mano. Sobe, Medeiro, sobe. Sobe. Pode subir.
Tá morrendo um. Não tem outro, não tem outro. Tá bom. Não, não. Eu lutei. Flechei. Aí eu vou stunar ele. É quase. Fechou. Ele subiu pra dar apoio moral. Apoio moral. Ah, mandou eu subir, eu vim, velho. Ah, subiu, né? Também que não precisou da ajuda, senão dava merda. Apoio moral foi foda. É que ele chegou na hora que os caras já morreram. É, é que a Irelia, tipo, o bagulho foi, a gente ganhou a fight porque a Irelia chegou, eu lutei ela e pronto, acabou. Eu não lutei, velho, eu lutei no final pra matar o último maluco. Minha ult, eu dou IK no cara se ele tiver com a vida abaixo de um certo ponto. Agora, se eu tivesse ultado, a gente ia matar ele bem rápido, tá ligado? Demorei pra ultar. Quer que eu vá aí, Lucas? Mano, eu vou morrer aqui, porque eu tentei destruir a torre. É, eu percebi. E a torre começou a me focar. Você deu um... acho que você deu um... Era pra torre ter me focado aí, não. Eu vou dar TP, tanto faz. Deixa ela avançar! Fica no mid, campo mid agora, joga suave no top. Beleza. Eu tô indo aqui ajudar aqui a fight. Beleza. Tá aí, ó. Olha, eles vão querer brigar pelo drag, viu? Eu dei TP no top. Irelia tá sem TP. Eles vão querer brigar aqui pelo drag. Eu deixo. Eu tô vacinando assim, meu ex, eu tô aqui. Irelia dançando a pé, viu? Bora. Vou por aqui, eu tenho ult, viu? Irelia descendo a pé. Irelia descendo, tá chegando, tá no mid, velho. Que lag, mano. Vai se fuder. E tá foda também. Eu tô indo. Pô, mano, ele vai pegar aqui, velho. Easy mano, game. Tá aí, eu vou ficar no top pra levar a torre, beleza? Beleza. A Ricada caiu agora. Mano, aquele engage. Ó, ela tá aqui, viu? Acho que ela vai subir, porque senão. Tá aqui ela, brigando comigo. Eu levo a torre se ela subir. Eu não tenho TP, velho. Vou avançar top. Entre o caderno encontrado numa procurado, prefiro ninja no Kenin. Um cavaleiro sagrado, doutor renomado, Selena foi o que escolhi. Só de respirar, pode falar bem. Já dá a puta. Ah. Tô sem ult. Vou voltar aqui na jungle do cara. Ah, velho, esse filme, cara. Não sei se é queijo, tentando várias motos nessa rádio aqui. Ah, foi bom. Boa! Ninguém segura a top, não? Ninguém segura o macherido. Todo mundo bota side, eu vou levar o top aqui. Filha da puta, pesquisa. Nem o top, tem ult ainda. Ai, filha da puta! Ai, ultei na hora, mas... A ult voltou na hora, pô. A ult voltou na hora. Tava não só... mataram o Drake. Tá aqui. Mano, não fechei nem da K ainda, velho. Fechei agora. Eu fico suave, mal me dá dano. Jogador caro, hey, yeah. Eu quero ver você pegar. Jogador caro, hey, yeah. Ei, eu com esse boneco sou debochado, né? Tá maluco. Eu acho que eu também tô um pouquinho debochado. Só acho. Assim. Soltando assim. O cara tá batendo em mim, eu tô parado batendo nele. Eu dei mais dano nele que mano, ô Lucas, tô indo aí, Lucas. Deixa aqui killzinha pra mim, humilde. Bate em mim. Os caras tão batendo em mim. Ó, se eu tivesse mana. Agora você morre. É. Mano. Boa, mano. Eu vou. Tô indo aí. Tu juntou? Matei com congelante. Deixa aqui, viado. Cara, deixa aqui. Pode pegar. Tá 0-1, tu, caralho. Pega aí. Tô. Deixa aqui o aí na mão. Ele tá aí no suporte, seguindo o firme forte.
Cara, eu tô muito forte, velho. Tô muito forte. Piada. Se tu quer ficar comigo, vou te dar o papo de cria. Vou te dar o papo de cria. G15 não quer selim. G15 quer bucetinha. G15 não quer selim. Cara, acho que flex não é ranqueado, tá ligado? Morão, a galera acha que flex não vale, tá ligado? Vou pegar os dois. Vou pegar os dois Batlane. Double kill. Mas tô chegando de pau dura, cara. Tá se divertindo jogando com esses bronzes? Claro que eu tô me divertindo jogando com os bronzes. Quando você debuchava no Tielo e mal com esses vermes, Loelo, você é uma vergonha. Ah, vai na lista, pô. Não, tô de boa. Vou fazer o arauto, hein, aqui, ó. Dá pra pegar a lista, viu? O Alistar tá indo mid, viu? 10 mil de vida já. O Alistar e o mid. Me ajuda aqui, me ajuda aqui. Agora aqui eu mamo, viu? Mamei. Seu ai, pingo deixou fosse pingo de buceta. É boa essa música, viu, velho? Cuide de chuva fosse pingo de buceta. Se eu fechar coletora e Dominique, meu irmão, GG. Aí eu tanco os 5 todos, né? Pelo ar, o resetou. Ah, tem 4 caras aqui, socorro. Chegando. Tô indo. Segura, segura, tô chegando. Segura que o Nexus tá chegando. Segura que eu tô chegando também. Aí não precisa de mim não, né? Ó, a Mumu tá indo, a Mumu. É minha, é minha, essa é minha, essa é minha. Essa é minha. Essa é minha. É todas também, né? Claro. Drag, drag. Tá jogando de macho. Vou soltar alto aqui. Vende ai, esse pote aí, fi. Que pote, caralho? Tô com 3.200 de vida já. Easy game, viu esse aqui, velho? Ah, o Yu tá nele, já matava. Lucas comeu o touro, velho. Tô indo. Parou tanto. Nossa, tem 4 caras me batendo e 2 touros. É, ajudar? Tô indo, tô indo. Ah, família. Tô indo, 10, 8 sec, minha outra. Vou dar B. Vou dar BTP, hein, pro GG. Eu não vou dar B, senão vai demorar pra eu voltar. Ah, vou fazer gargolita logo. Leva o top. Tchau, peraí. Ai, meu Deus. Eu passei pela torre, foda-se. Não tem como agora GG, não. Eu quero ficar tamanho da torre. Quero ficar tamanho da torre. Agora GG, não. Segurar. Bora, barão. Bora, barão. Eu vou é, barão. Eu vou, barão. Vende música bem educativa. Na boiada tem muitas que tem bastante de coisa. Música bem educativa. Pode comprar no começo. Vende e vai acabar. O que, caralho? Não vai tá não. Deixa eu pegar. Deixa eu pegar. Beleza. O que eu. Como é estar bem? Mas se o Amumu chegar, pode lutar. Pode lutar, seu amor. Beleza. Lutar não, é smart. Tá. Ele da faixa, ele da faixa, ele da faixa. Então pronto, tá safe. Ó, chegou. Errei o smite. Eu não peguei com a última, ainda peguei o barão. Queria pegar com a minha última pra estacar, mano. E o Draven entrou. E ele morreu. Vai GG não. Triple kill do Master. Bora brincar. Tem alma ainda, velho. Bora pegar a alma. Da GG antes da alma. Da GG não, é. Da GG não, da GG não. Da GG não, da GG não. Levar todas as torres, pelo menos dá os caras farmar pra ganhar gold e valer dinheiro de novo. É. Bora pegar a lã. Mó gostoso aquele cara, mano. Pegar quem, mano? A lã. É que ele falou a lã em vez de alma.
É porque escrevi rápido. Tô ligado. Alô, ei, aí meu penta, viu? Meu penta. Meu penta. Meu penta? Como se eu vou pegar uma aqui com minha última? Pega não, porra. Ah, cusão, velho. Agora manda que cuzão, cara. Que cuzão. Foi nem eu que peguei, velho. Foi nem eu que peguei. Mas pegou. Parou, tanto ator. Tô nem aí. Tamanho do pai, tá tamanho do. Do, do, do... Dá GG não, dá B, dá B, dá B, dá B. Dá GG não, dá GG não. Vamos morrer. Roubaram as minhas duas skills. Foda-se! Uhul! Ai, mata essa porra! Uhul! Ganhamos, porra! Pode clipar como sincronia. O Roger estourou na hora do bagulho. A faca que corta o fogo. Eu vou honrar, Lucas. A faca Free Win, o mais brabo, o melhor master dessa face da terra. Correu o jungle, vai. Meu amigo. Vou dar um mijão, mano. Vou dar um mijão. Eu fui honrado pra caralho. Meu amigo. Aí, cadê minhas honras, velho? Eu honrei Lucas. Eu honrei Lucas. Não foi nem você, fui eu, mas tudo bem. Eu honrei Lucas. Ninguém me honrou, velho. Eu falei, o meu tá carregando ainda. Eu honrei Lucas. É, eu vou honrar, mano. Calma. 18/3/7. Agora eu já honrei, honrei, meu Deus. Aí, honrei. Multa nada. Multa aí, dog. Porra, vocês são chatos, viu? Vou multar, porra. Volto já. Fazer uma mandinga aqui, uma macumba. Eu volto já também, peraí. Você tem muitas caras, caras pra dizer que está tudo muito bem, que vai tudo ficar tão bem. Para tu! De lixo, saco de merda, Eregi! Obrigado pelo gank, meu querido. Muito obrigado, mano. É nóis, gank de muita gente, um viewer. Muito obrigado, meu querido. Você é foda. Porra! Merda! Morre! Ai! Ai! Fala tu! Juta! Tchau, tchau, tchau! Julianini, Julianini, obrigado pelo gank, minha querida, é nóis. Eu tenho certeza absoluta que eu ainda faço. Faz alguma coisa pelo menos, qual? Canta legal, mais um otário, que isso, Nerob? Um otário, vulca muda sua vida. Porra, queria um refrizinho, viu, na moral. Preguiça de pegar. Seu ataque especial causa mais dano em fraqueza. Fraqueza. Tô com 3 de vida. Mano, esse modo é muito difícil, velho. Vai tomar no cu. Meu amigo. É muito difícil, velho. Tô jogando no modo mais difícil do jogo. Pupururu, pupururu, pupururu. Falta 4 dias. Seu aniversário, né? Eu não tenho a menor ideia do que eu vou te dar. Quero um tênis pra fazer academia, pra ficar gostoso. Quer um tênis? Beleza. O que é que você quer? Fala aí. É bom que você fala que eu... Que eu né? Porque eu não... Eu sou tipo um pau, literalmente. Tão fraco. Fala tu. Pelo sangue do... True. Mas nunca chorou pelo sangue do próprio irmão. O fogo queima nesse ponto. Onde nós estamos nesse ponto. Você
A maioria dos inimigos com armadura tem uma tem vontade, características perigosas que variam por. O fogo queima as mentiras. A faca que corta o fogo. Uma surpresa. Tu quer uma surpresa? Bora jogar um Apex depois? Tenho que baixar. Tô sem Apex. Mas eu boto pra baixar. Que corta o fogo. A faca que corta o fogo. A faca que corta. Tem arco também. Nem deu certo a gente jogar. Ó, oh, o arco eu acho que eu baixei. Mano, eu não perdi meu mundo, velho, de arc, velho. Eu reformatei o PC, eu pensei que ia ficar salvo na nuvem, velho, nem... Buceto, mano, chorei muito, velho. Eu tinha um mundo lá do normal, com um monte de coisa. Monte de bicho. Aí eu fiz outro mundo, mandei meu personagem pra outro mundo, peguei dragão, tinha uns 5 avernes. Mano, piteiro pra caralho, eu tinha tudo no jogo, velho. Nossa senhora, velho, tinha tudo, velho, perdi, velho. Deixa eu ver aqui, ó. O Ark. Deixa eu ver aqui, ó. Ark tá atualizado. Quando você começa outro, o antigo apaga. É, pois é. Não, apaga não. Quer jogar hoje? Quieto sim. Você tem muito as caras. Então, Pog. Apex? Ou isso aqui? Vou pôr uma pra atualizar. Beleza. Eu prefiro o Ark. Apex é meio troll. Mas nós joga. Baixa o Spellback. Eu baixei também o Spellback. Spellbackizada. Madrugada. Apex eu tô cracudo. Bora Ark então. Beleza, a gente joga Apex, Ark. Joga tudo, pô. Não tem besteira não, caralho. Spell eu brochei. Caralho, o Spell tá mó bom. Lançou um bocado de atualização lá. Vi a galera falando. E eu ando me entregando aos braços dessas pessoas, só pra ter certeza absoluta que eu ainda faço parte de você e você ainda faz parte de mim. Esse jogo aqui é bom que treina seu reflexo, tá ligado? Canta legal, não. Música boa, mas triste demais. Consegue ser tão cruel. Sentir tão fraco. Mas nunca chorou pelo canto do novo irmão. Nesse ponto. Segura, irá queimar, ele irá te destruir. Que corta o fogo, a faca que corta o fogo, a faca que corta o fogo. E a patinha de peido. Corta o fogo. Ai, filha da puta. Da puta, velho. Mata o cara de encontrão esse Zé Ruelo. Mano, essa daqui é foda, viu? Pra ganhar. Às vezes é difícil só simplesmente dizer não, mas é necessário dizer não. E sair de onde você estiver. O mundo é um lugar muito grande. Preciso de vocês.
responsável, ninguém é obrigado a ficar com ninguém. E é isso. E é isso aí. E tem muita gente que se esconde atrás de um moralismo esquisito de Facebook, que na verdade são pessoas muito cruéis por dentro. Peidei. E presta atenção nessas pessoas. Sem dizer nomes. Tem dizer nomes. Muitas caras pra dizer que tá tudo muito bem, que tá tudo ficar tão bem, sendo que eu e você nem os lembramos mais como é estar bem. Essa madrugada passou pelo nascente e foi silenciosamente se tornando alvorada. Que hoje ando me entregando aos braços dessas pessoas só pra que. Só pra ter certeza absoluta, eu ainda faço parte de você, e você ainda faz parte de mim. Cadê meu master? Oxi, cadê meu master? Desmuta, animal. Cadê meu master, porra? Eu pego qual? Que ia descer, você que já vai... O que é desse? É Z? Ah, porra, tu tá trolando, que diabo é Z? Eu não sei o que diabo. Eu não. Ai, meu Deus! Desmonta essa merda, mano! Você, porra, pra quem pegar meu master, porra! Ah, velho! Pra garantir pra você, velho! Mano! Pra você garantir, seu. Porra, ter falado, porra! Que pariu, velho! Por que a gente fala com você, mutado? Que porra que era? Você tava pedindo EZ, EZ? Que porra é EZ? Mano, porque. Mano. Por que tu mutou, velho? Porque eu tô jogando joguinho aqui, hype, boy. Foda-se, eu quero que você tome um do seu cu desse jogo, velho. Presta atenção nessa porra. Tá achando o select, velho. Não, pode... Espera, pode me quitar aí pra você jogar, pô. Pode quitar aí pra você jogar, pô. Foi mal aí, boy. Só 5 minutos, relaxa. Não. Se quiser jogar, eu quito, boy. Não tem besteira, não. Não, relaxa. Não, relaxa. Foi mal aí, boy. Era pra ter jogado jungle com seu macho, seu filho da puta. Que é isso, boy? Desgraçado, velho. Deixa mutado, muta mesmo. Deixa mutado, foda-se. Quita aí, mano. Os caras tão te esculachando. Muta isso, quita disso, cara. Good enough to eat. Ô, Neroli, esses malucos não são teu amigo? E tu tá assim por quê, caralho? Ô, Lucas, vocês não são amigo não dele? Não. Eu sou. Ele tá te xingando aqui, falando que tem um saco de merda, que não sei o quê. Normal. Xinga esse anão de volta. Anão, de volta. Xinguei. Eu confiei em alguém que consegue ser tão cruel, tão maldoso. Mente ardiloso, que chora, me senti tão fraco. Alguém que chora pelo sangue das putas, chora pelo sangue do nosso. Pelo sangue do nosso. Dois. Dois. Tem certeza de dois? Vocês dois? Vocês têm certeza de dois? Tenho. É dois. Tem certeza mesmo? Eu tô falando que é dois, porra. É dois desse caralho. Não é dois. Vou jogar com ele na próxima. Quem é dois? Você vai saber na próxima. Só pra saber o nível da merda que eu fiz.
Erra dois. Vocês vão ver. Vocês vão ver, mano, relaxa. Não fala que você vai roubar meu master não, que aí vocês perdem o jogo, que eu não... Com master eu consigo fazer alguma coisa. Ei, pera aí, não é só você que sabe jogar no master aqui não, viu, meu amigo? Não, mas eu tô, é o que eu tô falando. Vocês, se vocês roubar meu master, vocês têm que carregar. Porque, o que é que acontece? Eu não consigo fazer nada. Ele vai tirar o único boneco que ele sabe jogar. Exatamente. É o que eu tô falando. Pega pesado com o moleque. Você... É, mas é verdade. Jogar também. Eu sei jogar de... Bom, vocês pegam master, vocês têm que jogar. Porque é com menos um, entendeu? Vocês vão jogar com menos um. Porque eu sem master, eu não sou nem boneco. Já ganhei uma partida com o Yasuke, mas eu confio, vai dar bom. Porra, eu já joguei de Olaf, jogo bem legalzinho de Olaf, jogo legalzinho de Olaf, jogo legalzinho de Olaf também. E é, mas bem mesmo só de Master, né? É, assim, bem pra carregar um game Master. Vocês estão me xingando aí. Eu acho que eu vou fazer que nem a Narola tá falando pra eu mutar vocês. Vocês estão muito cuzão comigo, me xingando aí. Vou escutar meu SR legal, valeu. Será? Sim, tá. A faca que corta o fogo. Fala tu. China de volta, fi. Tá sendo feito de chacota firme aí. Mas é verdade, pô. Eu vou me defender pra quê? Vocês estão falando verdade? Não, só você jogar de master mesmo, porra. Tu sabe, caralho. Tu tá assistindo minha live aí. Ah. Tá bom, vou pular essa porra. Já que eu escutei que só o caralho, essa desgraça. Tô dambozinho, aí, pô. Ela gosta que machuca. E tipo, vou penetração, vou penetrar dentro dessa xereca. Sentando, posso, sentando, pula, pula. Sentando, posso, sentando, pula, pula. Vem sentando no macetinho, aqui no meio da rua. O DJ Wesley vai comer sua perereca. Tá um tal de buceta no pau. Tá um tal de soca na tia. Toca na tcheca, toca na tcheca. Ajoelho super gostoso, o DJ Wesley Gonzalez. Toma um leitinho na goela, toma um leitinho na... Ajoelho super gostoso, o DJ Wesley. Toma um leitinho na goela, dum dum. Leitinho na goela. Dum dum. Pega aviso, o Wesley te atravessa. Ele é conhecido como o rei das pereiras. Novinha, pega aviso. Dum dum, já acabou sim, né? Dum dum, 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 acabou, dum dum, dum dum, dum dum, dum dum, dum dum, dum dum. Meu peru é de ferro. Tô socando na sua tcheca. Foi só desmutar que espancou até o Wander. Espantou o caralho. Espantou todos os viewers. Eu acho que o Ander tá aí, só que ele tá mutado. Ele não tá falando, pô, mas eu acho que ele tá aí. Ander! Se você estiver me ouvindo, se manifeste-se. Aí, ó. Opa! Tô falando, caralho. Tô lavando a casa. Tá vendo aí que é um homem, porra? E ouvindo e vendo a live. Tá aí, tá vendo, porra? Pensando que essa aí é Lucas, é? Tá porra nenhuma em casa. Pior que eu. Okay. Por isso não tô falando, tá vendo aí? O maluco é foda. Vapu, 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 vapu. Vupi, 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 vupi. Vupi, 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 v
Você foi que não aceitou nessa porra, hein? Vupivu. Foi o quê? Não. Foi você, seu arrombado. Não, eu aceitei, mano. Frescão do caralho. Alô, Medeiros, tá aí? Tá vendo aí, ó? Eu não, porra. Foi tu, porra. Tu chegou agora, caralho. Foi, Medeiros. Medeiros não é tão troll assim, não, porra. Ou é tu ou é eu. Medeiros tava onde? Aí, tá vendo? Não, botando culpa no Medeiros, velho. Meu Deus do céu. Mas foi, Medeiros. E eu, velho? Eu sei, nem apareceu pra mim. Tá vendo, otário? Dizendo que era eu. Foi não, tu, apareceu pô. Apareceu pra mim, caralho. Eu tanto que ninguém tomou ban. Não apareceu? Fala tu. Fim, os caras só vão contigo pra te humilhar. Todo mundo sabe que tu é ruim, mas ser esculachado por Randon também é demais. Se defende pelo menos, tá sendo feito de chacota forte aí. Que feito de chacota, porra? Eu falo que eu sou ruim, ninguém tá falando. Eles estão falando também, mas eu tô falando primeiro, porra. Eu nunca falei que eu sou bom nessa porra. Tá pensando que aqui tá jogando o Gemago, é? Só que não, né? Que é o lixo, porra. Eu afundo o jogo dos outros e quando jogo de marcha faço alguma coisa. Você não é ruim, é horrível, é brabo. Aí ajudou, viu? Ajudou pra caralho. Ah, boa, moleque. Ó, já que vocês estão me xingando aí, eu vou passar um AD na cara de vocês de 3 minutos aí, que se foda. É ruim pro caralho. Chama de horrível aí agora, caralho. Seus trouxa. Outra porra da partida. Dá nem pra defender ele. Eu tô falando bem de você e eu vou tomar AD. Foi mal pelo AD. Foi mal, mano, pelo ADzão aí. Gosta de ser esculachado. Tá passando mal, desgraça? Ô, aceita essa merda, mano. Não foi... Eu aceitei, viu? Só pra lembrar. Medeiros. Medeiros tá dando o boxe. Eu sou, Medeiros. Eu tô aceitando, pô. Ô, Lucas, vamos xingar ele. Porra, Medeiros, aceita, não, presta atenção. Ele. Não vou xingar ele. Ele não me xingou falando que eu não prestei atenção no bagulho? Eu aceitei, caralho. Aceita, porra. Vou aceitar de novo. Aceitei. Sempre que eu passar o AD, eu fecho a live e abro de novo. Mas você, mas conta como AD. Não vou dar dele pra você, seu otário. Beleza. Eu vou mostrar. Ó. Oh, ai, velho. Ó, oh, eu vou mostrar a você. Eu vou jogar. Cadê? Ó, oh, eu vou mostrar a você. Vocês estão falando que... Vocês acham que vocês me dão dinheiro, né? Olha aqui, eu vou mostrar a você. Nem sei se eu posso mostrar essa porra, mas também que se foda. Tô lagado. Nem sei se eu posso mostrar essa porra, mas se foda. Que se foda. O cara tá lagado na gente, precisa ler, cara. Ó. Oh. Ó, oh, no mês, ó, oh, ó. Oh. No mês, tá? Ó, oh, olha aqui, ó. Oh. Olha aqui, no mês, ó. Olha aqui, presta atenção. Tempo de transmissão. 48 horas e 23 minutos. Tempo de live. Inscrição, zero. Receita, 0,04 centavos de dólar. Vocês acham que você assistindo o AD eu fico rico, é? Tá de sacanagem comigo. Você tá de sacanagem, porque isso aqui é nesse mês, 30 dias. Eu fiz 48 horas de live. Vocês estão de sacanagem comigo, só pode, velho. Seu cabelo, meu gripe aí, só no espelho.
Tenha cuidado, Tena. Sobra aqui, te segue. Te segue, dono, dono. Aí, boa, aí ele não ganha nada. Vazou. Atrasando. Vai ban forte, que vazou legal. Que vazou o quê, porra? Vai nos humilhar com a sua riqueza, beleza. Denunciou a live com o meu stream que tô. Vai tomar no seu cu. Boa, Lucas! Boa, Lucas! Boa, Lucas! Não, foi o Medeiros que... Medeiros tava de... Mano. Vai tomar no cu. Boa, Lucas. Roger, soltei o Roger que tem. Medeiros, tá ouvindo? Medeiros? Ele nem tá aqui. Ele tá na seleção do campeão, foi a neta dele. É, ele não tá nem, ele tá, não tá nem no voice. Alô, Medeiros? Ele tá nem... Alô, vocês estão me ouvindo? Aí, saiu da live. Peraí, tá me pegando na live? Você tá me ouvindo, Luiz? Tá me pegando na live, tranquilo, sabe todo mundo. Voltei. Peidei. Opa. Xinga aí, Dudu. Faça você ser banido, beleza? Não falei nada. Beleza. Um milhão legal, esculacha ele, se vinga. Tô ouvindo, relaxa. Você falou o que, boy? Você falou M-Word, foi esse Zé Ruela. Você falou... Cadê Medeiros? Ele tá offline pra mim. Meu Deus. Ele tá offline aqui. Agora duo, né? Ele sumiu. Aqui tá ele, agora vamos do ranked. Ranked normal, sem ser flexível. Relaxa, confia no pai, confia. Vou te tacar o peru. Vai de ban, hein, dog? Boa, de ban. Não falei nada, não. Foi só pra zoar. Vai, caralho. Pode. Bota a ranked normal. Mid ou top? Vou qual? Porra, é bom mid, que fica mais fácil de te dar o gank do que eu subir lá pro top, tá ligado? Sem lógica, mas tudo bem. Não, claro que sem lógica. Eu dei aula de circuitos agora à tarde, mas tudo bem. Meu amigo, bom aluno, porra. Última aula. Vou te tacar o pé. Mas ainda tá acontecendo. Já denunciei a live. Foda-se. Piloso. Quem que é Jujuba? Eu. Vai ficar querendo. Vou comer Juju, vou dar Juju pra quem tá me assistindo. Ó, pega aí, ô. Galerinha do chat, Neroli, Juli, Ander, pega aí a Jujuba aí, porra. Pega aí, caralho. Pega aí, porra. Beleza. Pegaram aí, pegaram? Pegou? Todo mundo pegou? Chegou aí, chegou? Joga aqui na minha boca, beleza, pera aí. Vou jogar aí na tua boca, calma aí. É o pau. Vou jogar aí na tua boca, viu? Abre a boca. Acertei? Acertei não? De novo. Acertou? Acertei não? Acertou? O LOL dele travou. Pera aí que eu vou pegar a juba do senhor e vou comer. Se vier em Tibau, compra remédio pra cólica, por favor. Eu não sei se eu vou, não. Mas... Você pode ligar pra farmácia, ela faz entrega, né? Não cobra nada. Porque eu já fui hoje de tarde e comprei tudo que tinha que comprar aqui pra cá. Tirar essa coisa daqui, já tirei. E aí, Lucas, vai jogar não? Tá na fila, não sei se você tá vendo. Tô não.
E a aula já acabou, deixa quieto. Caralho, por que tu explicou essa merda? Porque essa merda é uma merda, né, pô? Eu queria. Pelo menos essa é bala. E depois um cigarrinho só pra ficar de bora. É o quê? Vou jogar de rei desnutrido. Você quer isso? Oi, mãe. Oi, mãe. Que homem? Por quê? Hã? Gordinha. Tá trabalhando legal. Tá de bora. Eu tô disse, muito lagado, a minha internet também tá muito troca. Pode, relaxa que o pai carrega. Ah, tá de baurete. Seis pessoas na... Fala tu. Agora a live é menos ruim. Eu queria que tu notasse só por causa do outro anão mesmo. Lucas é de boa. Ah, então o outro, o problema é o outro anão, na verdade. Lucas, o anão Lucas tá de boa, pode... Beleza, então. Ah, é porque ele não gosta de Medeiros. É, eu percebi isso. Galerinha, muito obrigado Medeiros aí. Medeiros é ex da namorada dele. Mentira! Uh-huh. Treta! Ah, é por isso que ele tinha raiva, né? Porque Medeiros é o Vitão. Não, na verdade, Medeiros... Não, Medeiros é... Não, não, pera. Não, Medeiros é o Whindersson e o Nerol é o Vitão. Mais ou menos. Mais ou menos, né? Mano, Akali ou Diego? Akali. Eu tô falando que ele é o Vitão porque ele é o atual, entendeu? Então, entendi. Entendeu, né? Mano, eu não tava selecionando. Nossa, pô. Mano, pô. Apareceu na minha tela trash. Por um momento, meu cu tranquilo. Seis pessoas na live. Muito obrigado aí, geral aí. É nóis. Fala tu. Não odeio L por isso, odeio L porque L me odiava primeiro. Longa história. Mano, os argumentos é muito bom. Ele mandou donate. O donate falou assim: Eu não odeio ele. Eu odeio ele porque ele me odeou primeiro. Longa história. Que porra de argumento é esse? E eu tô falando sozinho que ele saiu. True. Se não mexo com isso. Deixa ele voltar, deixa o anão voltar, o anão bombado. Ele foi pra academia. Não, eu tô falando com tu, retardado. Tô falando com tu, desgraça. Tu escutou o que eu falei? Não. Que ele falou que começou a odiar Medeiros primeiro, porque Medeiros odiava ele. Longa história. Ele falou longa história. Mas por... Luiz, diga aí, por quê? Por que Medeiros? Manda outra, peraí. Tá ligado, manda outra. Só perguntar. Ele falou, Lucas, tá ligado, só perguntar. Não entendi. Coisas de você, né? Porque... Porque Medeiros é muito ciumento aí, ele tá começando a conversar com a namorada dele, aí ele começou a odiar ele. Mano... Pelo que eu lembro foi isso, né? Posso estar errado, não sei. Na moral... É muito boa essas paradas, velho. Os caras que é de fora, tipo eu, que não tem nada a ver com essa porra, eu fico morrendo de rir. Pera aí, ele mandou de novo. O cara me odeia na cota só porque eu ficava chamando ele de anão na escola. O cara me odeia só porque eu ficava chamando ele na escola de anão. Faz ideia. Meu amigo. Que nem quando eu... Ei, igualzinho. Eu chamava Medeiros de anão também. Falava que ele era o teu clone, Lucas. Ele ficava puto, né? Entendi. Mano, Medeiros sofreu tanto em relação com a namorada dele. Não, vamos resumir essa porra aí. Foi muito cuzão também na relação. Não, lá, mas... Não, isso é passado aí, ó. Isso aí é... Águas passadas. Foda-se. Quando eu, começo de 2019, o povo chamava ele de corno porque eu era amigo dela. Homem, vamos parar de falar com essa porra, velho. Fechado, velho. Era foda. Ó, fechado, eu só digo uma coisa. Lavou. Tá novo. Não entendi, mas tudo bem. Chamava ele de cabeça de para-raio também. Ele chamava Medeiros de cabeça de para-raio. Cabeça de caixa d'água, cabeça de pirulito top, pop, cabeça de... Um filho da puta, meu. Terra,
porra. Cearense. O Darola é um filho da puta mesmo, meu, mano. Meu Deus do céu, velho. Puta que pariu, velho. Por que tu trouxe esse arrombado pra minha live, velho? E tu não faz live mais, né? Trouxe ele pra cá, ele mandou mensagem. O cara tem raiva de mim desde live, antes, eu, porque eu fazia bullying com ele na escola. Ele falou, o cara tem raiva de mim desde antes de eu fazer bullying com ele na escola. As ideias. Mano. Bons tempos. Meu amigo, velho, não era, né? Cringe. Muito cringe. Bem-vindo a Summer Rift. Bota um ping aqui. Eu vi sem croma, meu Deus, tô troll, me reporta. 30 segundos para a liberação das tropas. Vou comer uma sopa aí, mano. Tu quer o quê? Uma sopa? Minha sopa, achei. Tá. Tô indo aí. Com uma sopinha aí. Aqui, ó, que é uma sopa pra nós aqui, ó. Cadê a sopa? A sopa. Que sopa buceta essa foda tua. Foda era Lucas. Lucas, que era amigo de nós. Isso é miojo, cara, que sopa. Que eu falava do anão. KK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 
pega um energético pra dar um gás. Eu queria um energéticozinho aqui agora, mas... Passa. É, esse arrombado. Mãe, perguntou, tá jogando cloquinha? Tá, é, tô jogando esse arrombado. O Neroli foi mal, não ouvi a sua mensagem direito. Na verdade, não prestei atenção. Que era você que tava falando, Prince? Só pra ficar de Boretson. Se me dá duas kills aí o jogo melhora, viu? Quem é que vai me dar duas kills aí? Gank level 3 aí, Lucas? No mid? Não é muita coisa não, ele sai fácil. Deixa ele avançar então. É um Yasuo, ele sai muito fácil. Peguei level 10, level 2 na minha skill principal. Ah, ele avançou, né? Triste. E aí, tô level 3. Vou dar o gankzinho aí. Vou dar o gank. Ai. Pois vem. Aí, dá um stun nele. Stun, tem stun não, mano. Só uma Kali. Ai, aí, Lucas. Não quis gastar meu flash. Não vou flechar pra dar ignite, não. Não vai dar range, não. Não, eu também não quis gastar meu flash, não. Eu dava um hit nele e matava, mas... Deixa. Talvez ele sai muito perto de mim, mano. Se eu tivesse level 4, eu matava. Tinha fumaça ainda. Se eu tivesse level 4, eu matava, eu acho. Lucas, ria do bully que fazia com a caixa d'água. Tu me chama de filho da puta, mas Lucas também é. Por isso que eu sou amigo dele. E teu também, só lixo. Bora ali no top, sobe. Vai sair rápido. Não, já tô indo lá. Nossa. Bora, vou esperar o jungle aqui no Aral. E vou esperar aqui, ó. Vai vir aqui, ó. Pode vir que eu tô aqui. Dúvida é o maior. Ixi. Falou, tá aí, ele tá aí, é. Morreu, deixa eu morrer. O Ia. Acho que dá, viu? Sai. Mas a gente mata mesmo, hein? Ele tem Ignite, eu acho que ele te mata. Quem era um gage, vamos fazer? Foi logo reto. Fala tu. Vou te resumir como começou isso. Eu tava no ônibus com a Euron, um amigo meu e de Lucas. Aí o caixa d'água chegou tirando brincadeira sem nem me conhecer. Aí eu falei que a mãozinha dele ia encaixar perfeitamente na minha rola.
Pera, depois que é muita informação. Eu fiz bullying com ela todos os dias por vingança. O quê? O Naralho explicou como é que funciona essa porra. É, ele tava no ônibus junto com um amigo teu, era com tu e um amigo teu, um negócio assim. E chegou Medeiros e falou não sei o que com ele, entendeu? Tirou onda com ele. Aí Medeiros, pra não ficar. Não, tipo, pra dar uma de. Ô! Oh, o Neroli pegou e tirou. Já que o Medeiros tirou onda com ele. Ajuda aqui. Vixe, eu tô sem bagulho, velho. Eu mato. A gente morre, a gente nem chega nele, eu acho. Bora. Se eu gastasse meu flash, eu chegava. Morri. Você mata ele, né? Acho que não. Dá pelo menos um ataquezinho aí que meu. O que tá carregando? Ele tem ignite me, trolei! Esqueci que ele tem ignite, mano. Mata, né? Nice. Não avança não, pode deixar aí. Agora aqui a gente morre. Bate ele aí. Tá, a gente morre. Vai. São dois contra um. Não, mas morre. Eu tô com pouca vida, pô. Mano, vocês matam, velho. Aí não confiaram. Confiei, não. Aí, o que é que acontece? É... Porque o Medeiros tirou onda com o Neroli, ele ficou... Ele pegou e falou que a mão do Medeiros encaixava certinho com a rula negra. Com a bilola tá dele. O quê? Mano, vou resumir do início, tá? Beleza? Mano. Alto, morri. A mão de Medeiros encaixava onde? Aí morreu. O Neroli tava no ônibus junto com um amigo dele. Chegou Medeiros e tirou onda com o Neroli. Aí o Neroli, pra descontar, pegou e falou que a mão de Medeiros encaixava certinha na rola dele. Aí, depois disso, o Neroli sempre ficou fazendo bullying com o Medeiros pra descontar essa porra que ele tirou onda com ele. Entendeu? Entendi. Aí foi por isso. Aí ele disse. Faz sentido agora. Deu pra explicar, né? Ficou meio bosta com a explicação, porque eu tô explicando, né? Mas. Deu pra entender. Peço até desculpa aí. Tô muito lagado, velho. Vai se fuder. Tá falando muito engraçado. Que tu, engraçado. Tu que falou aí, mano, que tava com a mão na bilola de Medeiros, porra. Depois ficou putinho. Concordo. Essa boa relaxe. Boa relaxe o quê? Corre de macho, meu irmão. O cara tem que ser muito macho pra um negócio desse, viu? Produzindo. Tá fazendo bruxaria. Acho que vai dar merda pra descer drag aqui, viu? Cuidado, já saiu, viu? Saiu o top também. Eles estão vindo. Vai não, vai dar merda esse cara, real. O vai. Top tá aí também. Mas se bater aqui eu faço rapidão. Bate aqui. Ele vai lutar em você. Tô ligado. Ó, ADC, mano. Mata. Garantiu o drag, mas... Tá o time inteiro aí também, né, mano? É, mas garantiu o drag, tá massa. Garantiu o drag. Tô ligado que o top ainda tá aqui. Não gostei muito desse energético, não. Sou mais o Infinity. É ruim, você tá normal, realmente. É um xarope.
Boa, Lucas. Caralho. Jogo demais, que zero boneco. Vai, capela. Esse Roger. Esse Roger foi pra você, meu querido. Merecido. Esquece não de spamar maestria dessa aqui agora, que eu joguei demais. Tá. Como é que spama essa porra dessa maestria, hein? Qual? M7? É, como é que spama essa porra? M7 você tem que pegar M6. Aí quando você tá com M5 de macho, né? Sei lá. É. Aperta Ctrl 6. Ctrl 6. Faz nada. Ctrl 6, junto. Ctrl 6. Ctrl 6, faz nada, faz nada. Você segura Ctrl 6, segura o Ctrl e aperta 6. Ctrl 6, faz nada. Você sabe dançar contra o 3? Sei. Contra o 2, contra o 3, contra o 4. Mas sei. Contra o 6, velho. Ah, mas não faz nada se não dá a perna. Será que a sua configuração tá mudada? Você mudou alguma coisa sem saber? Não, até contra o 3 dança e tal. Não tá dançando agora, sabe o que eu falei? Ah, o meu é com... não, é contra o 6. Sim. Eu tava apertando Ctrl F6. Ajuda aqui, ajuda aqui, ajuda aqui, ajuda aqui. Tá fazendo bruxaria. Eu tenho, só pra lembrar. Tá aqui ele. Ah, não. Da gata bate forte e ela quer mamar. E na. Tô subindo. Ia chegar antes, mas eu tô subindo. Caralho, morri, velho. Nossa, ele usou Ignite e curou a vida inteira. O Alphys me zaralhou aqui. Não tem ainda. Ah. Por isso eu vou cobrar. Ah. Sai daí, Lucas. Vamos matar os... Vai, Lucas, confio. Mano, o top gastou ult e ignite em mim, mano. Não pude fazer nada, velho. Eu tava com 2 de vida quando se mataram. Triste, velho. Eu trolei, eu era pra ter tacado ignite no Arauto pra recuperar a vida, velho. Ignite não, smite. Focado ele, não o Arauto, né? A troca dessa vale mais a pena fightar e matar os caras do que deixar os caras matar, porque Arauto... Tem que se pegar só Arauto, mas ia morrer, não ia conseguir pegar o olho, tá ligado? Gastar a minha. Prolei, velho. Tá bem, não. Tá faltando minhas skillzinhas aí pra dar aquela carregada básica. Cara, que energético ruim da porra, velho. Qual? É, eu, tipo, só eu compro ou Red Bull ou Infinity, que é um amarelo. Um garrafa de plástico amarelo. Mas aí eu vi a galera tomando esse Infinity, esse Mormai, tá ligado? Aham. Uhum. Vem cá, É horrível, velho. Tem ult? Tenho. Tem ult, ult. Lá morreu, velho. Bate, Lucas! Eu tô sem nada, velho. Mas eu trolei demais. Vai, Lucas, sai. Eu morri pra terra. Eu trolei, velho. Sabe o que eu tô trolando? Eu tô esquecendo de dar o congelante, velho. E apertar pra soltar o raio congelante, velho. Eu recupero vida. Trolei, velho. Você recupera a vida do seu monstro, viu? É não, pô, é? É mesmo. Play, você só dá dano. É mesmo. Mas eu tinha matado ali. Gasta a minha, cuidado. Tá com a jungle. Não vai dar pra eu ir lá. Não vou só. E aí, Ander?
E as Tamir, mano. Deixa eu chegar. Ah, eu... Ah, mano, eu flechei pra ver se pegava. Flechei pra ver se eu pegava, velho. Trolei. O único view que ele não espanta. Deve gostar muito da live mesmo. Acabei de lavar a casa, agora tô suave. Brabo. Deve gostar muito da live mesmo, porque não vai embora, né? Não, não que eu queira que você vá embora. E aí, Lucas, esse mid? Ah, não tem nem o que fazer nesse mid. Vai indo. Nosso ritmo é esse aqui, hein? Poxa, tá chovendo? Ah, não. Que nada. Espanta viu. Que nada, live mó boa. Obrigado, mami. Caralho, pipoquinha pobre, tá boa, viu? Acaba essa porra aqui, velho. Minha noite tá muito troll. Oi? Acaba essa bora aqui, minha noite tá muito troll. Bora. Acho que não atualizou ainda não. Essa daqui a gente não atualizar pra jogar, porque senão eu tava com 2 mil de ping aqui. Essa daqui a gente não joga, a gente não ganha não. Tá na madrugada, filha da puta, assassino de paz. Essa daqui a gente não ganha nem a pau. Tenta correr, de qualquer forma, se proteger. Seja firmeza, mantenha atitude. Chega na área, mas nunca se ilude. Rato na toca, tem língua solta. O caveta morre pela sua porra. E foi nessa noite, mando de novo. Meu Deus. Eu tento usar pra esbaratinar. Mas tem que render em todo lugar. Agora não dá, vou esperar. A cara é ficar, senão vai sujar. O desespero daquela mulher que bebe veneno para se matar. Tinha um filho, tinha um lá, e agora deixou o mundo criar. E é lamentável aqui na vila, gente que morre porque vacila. E pros que vacila tem o cuzão de Ranger Nova cheio de prestação. Pagar de gatão, mas é vacilão. Na banca não fica, porque senão é pipoca, é pipoca você? Na minha não cola, porque se pá, não tem carro novo, não tem prestação. Mané é mané, ladrão é ladrão. A fita é essa, certo, João? Pra sobreviver aqui no capão. Infelizmente quem sofre é a gente, nunca se sabe que vem pela frente, um esqueleto na escuridão. Ai, olha o motoqueiro. Boa, o pai desse cara não tem nada a ver, mas sofre ao vivo, depois na TV. Os ossos do filho com a mídia. Depois mais tarde, na tela passou. Logo o texto para acabar com aquela família que estava penada. Monstro da alma, inimigo da mente. É o sistema com seu descendente, filha da puta. Tamo a pegar level 9, viu? Esquece que também é mortal, praticar o mal, pena moral, pra se fuder no juízo final. E a família, o que tem a dizer? Que o seu filho ninguém vai trazer. Na mão de Deus, entreguei você. Na lei da terra, vocês vão se fuder. Quem é você, pra me dizer tudo que devo, não devo fazer? Quem é você, pra me dizer tudo que devo, não devo fazer? A favela é sinistra, vem na madrugada. Filha da puta, assassino de farda. Se ele te ver, tenta correr. Se ele sacar, finado é você. A favela é sinistra, vem na madrugada. Filha da puta, assassino de farda. Se ele te ver, tenta correr. Se ele sacar, finado é você. A dona morte surge do nada. Dilata cinza na madrugada. Encontro com ela na escuridão. Com o tenente, o capitão. Já penso na vela, já vejo um caixão. Começo a rezar, faço uma oração. E de repente surge na mente uma ideia de um delinquente. Se eu fosse doente, com tudo no peito, tomasse a atitude de um demente. Matar ou morrer, veja você. De qualquer forma, vou me proteger. Eu quero viver, não quero morrer. Não ser uma alma que vai padecer. Não quero estar realmente. Bagulho é esse, como você tão. Foi mal, tava lendo, não, viu? Se eles me pegam, me enche de soco. Não vou relatar esse fato de novo. Meu Deus tá no céu, tem pra ninguém. Eu acredito na Jerusalém. Essa é bala, flexão até morrer, flexão aí, beleza, meu Deus, ele não vai fazer, ainda tá devendo a minha. Vou pagar.
Não mete o Miguel. Li o chá do Virou. Tô lendo, porra, tava jogando e comendo, pô. Vai morrer, lógico. Não usa farda, não tem um oitão. Não é presidente, não tem eleição. Ele é o cara, morou sangue bom. A favela é sinistra, na madrugada. Filha da puta, assassino de farda. Se ele te ver, tenta correr. Que se ele sacar, finado é você. A favela é sinistra, na madrugada. Filha da puta, assassino de farda. Ah, velho, vai tomar no... Que se ele sacar, finado é você. Era pra ter ido, não. Aí, boca aí, esse pá tá suja, favela, mano. Vamos esconder esse bar, esse barraca. Não, não, vamos esconder esse barraca aqui. Será que os caras catar nós? Os caras fugiu, os caras fugiu. Ô, Steve, vê, Steve, você deixou os dois neguinhos fugir, Steve? Pô, Steve, não dá essa, não dá pra ver os caras de novo. Boa, boa. Obrigado. Ó, o meu. Fala. Se não pagar, as flexão vai levar dedada no botão. Eu pago, porra. Faz a flexão logo, gordinho. Vou fazer, porra, flexão, tá lá. Sedentário fudido, faz flexão. Eu vou vai fazer, gordinho, tem, palhaço, deixa acabar o jogo. Vai. Vai fazer flexão até morrer? É. Tem que pagar duas, a de Julie, que ela mandou há um tempo, e a de Nero, olha agora. Tá primeiro. Você vai comer... pagar 4 flexão até morrer? 2 flexão até morrer. 2 grupos de flexão até morrer, na verdade. No caso, né? Ah, então vai morrer 2 vezes seguidas. Exato. Peraí, até morrer. Será? Fica dizendo que vai pagar quando acabar o jogo e não paga nunca. Eu vou pagar só você me lembrar, porra. Ou não? Não, tá não. Vou pegar. Tô indo aí, viu? Ele vai sair. Ah, tá de uma rapariga. Porra, meu. É, bora, você morre. Mas tô à toa, você não cura em mim, não, velho. É, eu pensei que eu... Cuidado, mas... Uhum. Eu sou uma rapariga. Eu disse que era pra sair, velho. Eu disse que era pra sair por causa disso, mano. Confia na minha escala. Relaxa, porra. Tô preocupado, não. Vou juntar pra resgatar gelo na cueca. Não. Eu usaram seus pontos. Tá escutando o porco do quintal? Tô, porque esse lixo me botou, né? Tira, velho. Tirei. É que eu tenho preguiça de dar tab pra mudar. Tô indo aí, viu? Tem o outro. Eu tô morto. Eu não faço nada, nem lutando, velho. Faltou as kills, viu? No começo do jogo. GG top. DJ Meleca. Fala, DJ KBA. Sabe qual que é a nova onda do momento? Fala tu. Control barra barra. Obrigado, Júlio. Mandou um bocado de trab, control barra barra. De nada, é nóis. Chegou mais cedo em casa, viu a mãe de sutiã. Tirou sua calcinha. É o que? Que porra é essa? Chegou mais cedo em casa, viu a mãe de sutiã. Bota essas músicas merda não, vocês. Pelo amor de Deus. Bora. Bora. Eu vou dar um tempinho aqui, umas meia horinha. Daqui a pouco eu jogo ar.
Beleza, vou deixar o arco atualizando quando você voltar. Beleza, é o tempo, tá ligado? Derrota, rebaixamento, beleza, bronze 2. Vou colocar o arco pra atualizar enquanto isso. Fui bronze 2 agora. Oh! Foi mal, saí sem querer. Cadê? Funciona. Só cultura, né? Na live, duração, é. Flexão aí. É mesmo, pagar a flexão. Lucas. Lucas. Oi, você vai sair, né? Alô? Foi mal. Eu quis ter sem querer. Tá me ouvindo? Tô sim, tá me ouvindo? Você vai sair, né? Vou. Mas eu volto. Só vou só passar. Beleza, escutei. Eu vou deixar a marca atualizando. Quando você voltar, a gente joga. Beleza, eu vou dar uns 20 minutinhos de tempozinho, tá ligado? Daqui a pouco eu volto. É o tempo de você atualizar o beleza, seu jogo. Beleza, vai. Vou só apagar a seleção aqui. Já sei. Valeu, valeu. Não consigo colocar alerta da boiada. É, mas tá. É que é meio bugado. Estourando a porra do paredão, moleque. Tá pica na novinha, bota ela pra mamar. Tá pica na novinha, bota ela pra mamar. Tô morto. Quando eu abri a live novo, eu pago. Eu pago a tonera, olha. Essa daqui foi a de Júlio, que o Júlio resgatou naquele dia como eu paguei a flexão. Fez 18 só? 20 na mar. Quando eu voltar, quando eu abrir a live de novo, aí eu pago as outras flexão, viu? Beleza? Vou tomar uma água. Daqui umas meia hora no máximo abro live. É nóis, tá fraco, eu sou fraco. Isso, gordinho, paga as flexões aí, sedentário safado. Vai, palhacinho do chá, vai, faz palhaçada aí, isso. Meu dedo é torto mesmo, puta. É só você olhar ele assim que ele fica reto. É torto. É nóis, valeu. Uma pipoquinha, depois eu falo.